Olá, muito boa tarde para você que nos acompanha aqui na FFDF TV, o canal no YouTube da Federação de Futebol do Distrito Federal. Estamos juntos para mais um grande jogo do Candangão BRB 2024. Daqui a pouquinho a bola rolando aqui no estádio JK, no Paranoá, para a capital e Ceilândia. Dois times aí brigando lá na parte de cima da tabela, chegando para fazer mais um grande jogo. Você acompanhar com a gente aqui na nossa transmissão na FFDF TV. Lembrando que sempre estamos trazendo aí 2 a 3 jogos por rodada do nosso Candangão BRB 2024. Então você que já está aqui com a gente, ainda não está inscrito no nosso canal, faz a sua inscrição, deixa aí o seu comentário no nosso chat. Eu sou o Antônio Lacerda, vou acompanhar com você todas as emoções deste grande jogo aqui no estádio JK. E olha, um pouquinho antes da bola rolar, caiu a chuva. Vai molhando aí o gramado aqui do estádio JK. Mais um fator aí para este grande jogo entre as duas equipes que chegam para essa disputa com a melhor, as melhores defesas e também os melhores ataques da competição. Quem vai falar sobre isso é João Paulo Nunes, que está aqui ao meu lado para trazer a sua análise e os seus comentários. Muito boa tarde, João Paulo. Muito boa tarde, Antônio Lacerda, boa tarde a todos ligados aí na tela da FFDF TV. Como você falou, né, Antônio, é um duelo que as equipes estão bem qualificadas na competição. O Ceilândia é líder 100%, com 12 pontos, 4 vitórias em 4 jogos, 12 gols marcados, apenas um sofrido. Já o Capital acabou caindo para a terceira posição com a vitória do Gama, tem 10 pontos, 3 vitórias e 1 empate. 8 gols marcados e nenhum sofrido, a única equipe que ainda não sofreu gols na competição. E nesse momento a chuva aperta, né, Antônio? A gente está agora se ajeitando aqui para tentar não molhar as nossas coisas, mas a chuva forte que cai antes do jogo, a gente espera que caia agora e na hora do jogo, né, dê uma amenizada, principalmente para o nosso repórter Danilo Queiroz conseguir trabalhar com tranquilidade lá na beira do campo. É isso aí, ficamos então aqui nas expectativas, preparativos aqui para o início da partida. Enquanto a chuva vai caindo, Danilo Queiroz já traz ali também as suas primeiras informações na beira do gramado. Muito boa tarde, Danilo. Fala, Antônio, boa tarde para você, boa tarde para o João Paulo, boa tarde, claro, para as torcidas de Capital e Ceilândia, que vão acompanhar mais um jogaço de bola do Candangão BRB aqui na tela da FFDF TV. Como você falou, né? Hoje não precisa nem de irrigação no gramado. Minutos antes da bola rolar aqui no estádio JK, começou a chover. Está uma chuva considerável já aqui no gramado. Os dois times vão ter que lidar com essa situação. Os dois times já escalados. Daqui a pouquinho a gente vai trazer as informações de campo, tanto do Capital quanto do Ceilândia. O Ceilândia, os jogadores reservas já estão entrando aqui no banco de reservas. O Capital está fazendo aquela última corrente. Os dois treinadores com expectativa muito alta para a bola rolar, porque é jogo que vale liderança do Candangão BRB 2024. É isso aí, jogo que vale liderança do nosso Candangão. Candangão que já teve o início aí da sua quinta rodada. E agora a gente manda um boa tarde também para o pessoal no canal Nosso Futebol, chegando junto aqui para a transmissão do Candangão BRB 2024, para acompanhar com a gente Capital e Ceilândia. Mais uma vez falando aqui, né, a disputa lá na parte de cima da tabela, dois times que chegam aí buscando a liderança da competição. Eu sou o Antônio Lacerda, estou aqui com o João Paulo Nunes, também com o Danilo Queiroz, trazendo todas as informações para vocês aqui na nossa transmissão. Mas vamos fazer o seguinte, vamos ouvir aí os dois técnicos. O João Paulo Nunes conversou ali com o Paulinho Kobayashi, também com o Leonardo Roquete, que é auxiliar do Aldesson de Almeida, falaram sobre a expectativa para este jogo. Nós vamos começar ouvindo aí, portanto, o Leonardo Roquete, o auxiliar técnico do Ceilândia, que falou ali sobre a preparação da equipe que chega para esse jogo com 100% de aproveitamento para enfrentar o Capital. Vamos ouvi-lo. Boa tarde a todos, né? Estamos aqui com o auxiliar técnico do Ceilândia, Léo Roquete. Léo, como a equipe se preparou, né, para tentar buscar mais o jogo, tentar manter o 100% hoje, uma equipe que briga lá em cima também, que é o Capital? Bom, boa tarde a todos, né? Bom, a preparação foi da mesma maneira que nós iniciamos o nosso trabalho, né? Com muito foco, muita inteligência, porque trata-se de um jogo de liderança, né? Então, queremos manter a liderança, viemos aqui para buscar o resultado. Mas a semana foi de muito trabalho, muito descanso, porque também um jogo curto, né? No meio da semana. E é isso, é foco total.
como a equipe se preparou, né, para tentar furar o bloqueio defensivo do Capital, que é uma equipe que em 4 jogos ainda não sofreu nenhum gol. É, a gente já vem estudando o Capital, não foi só nessa semana, né? Já tem mais ou menos uns 15 dias que a gente vem nos preparando para esse confronto. É uma equipe muito qualificada, né? Devemos muito respeito ao adversário, né, pela campanha que vem fazendo. Então, esses detalhes a gente deixa mais na parte interna, né, aqui com a gente, porque não pode dar arma para o adversário, né? Então, é isso, é um jogo grande, de muita importância. Esperamos vir aqui em busca do resultado, né, que é manter na liderança. Obrigado, Léo. Bom jogo. Obrigado. Estamos aqui com o técnico do Capital, Paulinho Kobayashi. Paulinho, né, jogando hoje contra o líder do campeonato, o Capital acabou perdendo uma posição com a vitória do Gama. Aí, como a equipe se preparou, né, para jogar contra uma forte equipe que ainda está 100% na competição? Eu acho que, acima de tudo, é concentração, né? Nós temos que estar concentrados, que é um jogo difícil, um jogo de um time que está bem na competição, é um time equilibrado. Então, para isso, a gente tem que ter os pés no chão, saber que nós temos que jogar um bom futebol, diferente dos outros jogos que nós conseguimos até mesmo com uma certa facilidade. Sei que vamos encontrar dificuldade, respeitando o adversário, mas temos que nos impor, né? Jogar nosso futebol, que nós, dentro de casa, estamos conseguindo fazer. Espero que a gente consiga o nosso objetivo. São as duas melhores defesas e os dois melhores ataques, né? Então, você acha que são as equipes que estão desempenhando assim, o futebol mais sólido da competição? Eu acho que esse equilíbrio as duas equipes estão conseguindo, né? Então, eu entendo que vai ser um jogo bom. Acho que isso é bom para a competição, né? Quando você tem duas equipes que vem fazendo uma excelente campanha, brigando também pela primeira colocação. Eu acho que esse equilíbrio faz com que o jogo venha a ser um jogo bonito, um jogo disputado. E sabendo que qualquer um desses aqui, saindo vencedor, já está com uma boa parte já da classificação em mãos. Obrigado, Paulinho. Bom jogo. Valeu. Um abraço. É isso aí, ouvimos aí, portanto, os dois lados para essa partida. Vamos às informações do jogo, enquanto as duas equipes já estão ali no gramado. Começando ali com a arbitragem, quem apita o jogo de hoje é Sávio Pereira Sampaio. Assistente número 1, Daniel Henrique. Assistente número 2, o Matheus Campelo. O quarto árbitro é o Mari Kleber Cardoso. Essa equipe que comanda o apito, portanto, para este jogo da quinta rodada do Candangão BRB 2024. Vamos agora às escalações das duas equipes, começando com o Capital, escalado por Paulinho Kobayashi. Com Luan Santos, camisa número 1, 2 Everton Silva, 3 Lucas Oliveira, Éder Lima tem a número 4, Renan Luiz é o número 6, Felipe Guedes 5, Marconi 8, Romarinho tem a número 10, 7 Deizinho, 11 Jailson, o Wallace pernambucano é o camisa número 9, assim está escalado Coruja. E agora vamos para a escalação do Gato Preto, Ceilândia. Time escalado pelo técnico Adelson de Almeida, com 1 Henrique, 2 Weasley, 3 Euler. Badilga tem a número 6, 16 é o China. Júlio César, 23 Pedro. E já voltamos aqui com imagens ao vivo do estádio JK. Pedimos desculpa a você que acompanha nossa transmissão no canal Nosso Futebol, também no YouTube da Federação de Futebol do Distrito Federal. Tivemos um problema de queda de energia aqui no estádio, por isso falhou um pouquinho aqui a nossa transmissão, mas que bom, foi antes de a bola rolar. Você vai poder acompanhar então o jogo desde as suas primeiras emoções aqui na nossa transmissão. Os dois times já ali preparados. Últimos preparativos ali antes do início da partida. A gente já vê a equipe do Ceilândia preparada para dar início ao jogo. E já a bola rolando para você acompanhar aqui com a gente. Chegou a hora! Bola rolando para a Capital em Ceilândia, a quinta rodada do Candangão BRB 2024 para você. Já afasta a primeira bola ali, a defesa do Ceilândia. Cai ali com o Renan Luiz. Trabalha o jogo buscando o Lucas Oliveira. Vai sendo pressionado ali pelo Clemente, toca de lado, busca o Everton Silva. Aparece o capitão Felipe Guedes. Esse é o Éder Lima.
Aciona Renan Luiz mais uma vez ali pelo lado esquerdo. Aí o passe pelo meio, o Wallace Pernambucano tentou o passe para o Marconi, foi bloqueado. A bola sobra com o Ceilândia, já busca o contra-ataque. Clemente abriu a jogada na direita, é para o Kennedy, viu a passagem do Romarinho do outro lado, a batida. Luan soltou na trave, não valeu. Já tinha subido ali a bandeira pegando o impedimento no ataque do Ceilândia. Com apenas 13 segundos de jogo, foi pra cima ali o Ceilândia no contra-ataque. Primeiro a grande finalização do Romarinho, grande defesa do Luan Santos. Na sobra ali o Clemente acertou a trave, a bola bateu lá dentro, mas já não valia mais nada. João Paulo Nunes. É, o Ceilândia mostrando todo o seu poder ofensivo, Antônio. Cruzamento do Kennedy, o Romarinho, artilheiro do campeonato com 5 gols, finalizou bem, mas o goleiro Luan ainda segue sem ser vazado, né? Uma grande defesaça ali, do grande destaque do capital ali na defesa. Antônio. Diga, Danilo Queiroz. E o Kobayashi ficou injuriado com o erro da marcação do capital. Ele reclamou bastante. Ele é um técnico que no início costuma ficar calmo. Nesse lance reclamou bastante, pediu atenção da defesa nesse ataque do Ceilândia. Corte ali do Weasley, a bola sobrou, o Wallace Pernambucano ajeitou pro Romarinho! Gol! É do capital! Bate mais forte, emoção na torcida do Coruja! Romarinho! Respondeu rápido o capital, o Wallace Pernambucano ajeitou, o Romarinho ficou cara a cara com o Henrique e colocou no fundo da rede. Agora no estádio JK, capital 1, Ceilândia 0, João Paulo Nunes. É, Antônio, isso é jogo de duas equipes que brigam na parte de cima da tabela. O Ceilândia quase abriu o placar e na primeira chegada do capital, capital abre o placar, Romarinho aproveitou o belo pivô ali do Alex Pernambucano e abriu o placar para o capital, e foi o primeiro gol do Romarinho com a camisa do Coruja. O detalhe com Danilo Queiroz, o jogo começou com tudo, Danilo. O jogo começou com tudo, o Ceilândia atacou lá, o capital respondeu de forma muito efetiva, e se dessa vez, e da outra vez o Kobayashi reclamou, agora ele comemorou muito. Todo o banco do capital fez muita festa, todo mundo levantou, se abraçou. O capital na frente está tomando a liderança do Ceilândia nesse momento, no Candangão BRB 2024. E vai pra cima o Ceilândia. Kennedy abriu a jogada ali com o Pedro Bambu, tentou colocar dentro da área, chega a defesa para fazer o corte. Insistiu ali o Clemente, mas acabou cometendo a falta. E é posse de bola para o capital. É, Antônio, esse foi apenas o segundo gol sofrido pela equipe do Ceilândia, né? Mostrando toda a força defensiva ali. Mas dessa vez foi vazado, né, em um jogo. E com essa vitória, o capital vai pulando para a liderança da competição, né? É isso aí, vai chegando a 13 pontos, vai pulando para o primeiro lugar. E já teve também a primeira discussão aí, Danilo. Aqui embaixo, mas parece que o árbitro da partida do Sábio já controlou tudo ali, tiro de meta que o capital já cobrou. Coloca a bola pra frente ali o Luan. Badiuga faz o corte de cabeça, a bola vai caindo ali com o Marconi. Busca o passe ali com o Deizinho. Chega a marcação pra cima dele, ele faz o passe pelo meio, tabelou com o Romarinho, de novo o Deizinho. Já olhou pra área, tentou o cruzamento pro Wallace, Euler faz o corte. Bola volta pra equipe do capital, Felipe Guedes. Renan Luiz, bela jogada ali pra cima da marcação, colocou na área. Corte do China, bola ainda cai com o capitão, Romarinho abriu a jogada com o Marconi, Deizinho recebe ali na ponta direita, voltou a bola para o Marconi na linha de fundo, invadiu a área, Marconi, chega o China para tomar dele, coloca a bola para frente, tentativa com o Romarinho, tem Romarinho dos dois lados, é isso mesmo. Aí a bola recuada até o goleiro Luan Santos. E o primeiro, o que fez o gol do capital, né, Antônio, ainda não havia marcado e hoje marcou, né, já pelo lado de Ceilândia, é o artilheiro do campeonato, né, como eu falei, destaque aí, e o segundo maior artilheiro da história da equipe do Ceilândia. Já cobrado o lateral ali pela equipe do Ceilândia, Badiuga. Antônio. Diga, Danilo. Embora o Romarinho não tivesse marcado ainda no Candangão, ele já distribuiu algumas assistências. Na goleada do capital por 4-0 sobre o Planaltino foram duas. É, o jogador que vem trabalhando bastante ali no meio, contribuindo aí também com os gols da equipe do capital. E falta marcada ali no meio de campo. Falta em cima do Weasley. É, Antônio. Diga. E o capital tem alguns desfalques, né, para essa partida, né? O atacante Cadu Baroni e o meia Renan Mota, né, estão lesionados, estão fora da lista ali de relação.
Levanta a bola ali o Isley, buscando o Romarinho. Desvio de cabeça do Everton. A bola vai caindo ali nos pés do China. Faz o recuo até o Badiuga. Júlio César. Tentou ali o passe, acabou errando. Ficou de graça para o capitão. Briga o Wallace. Melhor para o Júlio César. Recupera a bola para o Ceilândia. O passe pelo meio. Chegou ali brigando o Pedro Bambu. Cabralzinho. Abre a jogada. Kennedy recebe na direita. Já vai passando o Isley. Kennedy prendeu. Tentou levar para o meio. Hábito manda seguir o lance. Fica com a bola o Felipe Guedes. Já aciona ali o Romarinho. Júlio César chegou na marcação e acabou cometendo a falta. Foi o que indicou ali Sávio Pereira Sampaio, o árbitro do jogo. E o Kennedy ficou caído. A gente está vendo aí jogadores querendo a bola ali para a cobrança do lateral. Mas você vai ver agora na imagem que está caído ainda o Kennedy. Vamos ver se vai precisar da entrada do atendimento da equipe do Ceilândia. Diga, Danilo. É, o Kennedy está caindo aqui, toda a comissão médica do Ceilândia já está aqui na beira de campo, só esperando uma autorização do Salve, né? Ele está checando ali com o Salve, está checando ali com o Kennedy, já levantou, né? Então não precisou de atendimento médico, mas a comissão médica do Ceilândia estava aqui já na beira do campo esperando para entrar. Isso gerou bastante reclamação aqui do staff geral do Ceilândia, que eles não entraram em campo, né? O Isley inverte a jogada ali buscando o Romarinho. Bola passa por ele, sai pela linha lateral. Ficou de graça para o capitão. Já vamos aí com mais de 6 minutos. Primeiro tempo de jogo. O capitão vai vencendo 1-0. Bola rolando já também para Paranoá e Santa Maria. E também Planaltina e Samambaia. Amanhã o jogo que fecha a rodada entre Real Brasília e Ceilandense. Ontem tivemos a vitória do Gama contra o Brasiliense por 2-0. É, Antônio, até o momento o jogo entre Planaltina e Samambaia ainda não iniciou, né, por causa que o campo está meio alagado, né, lá no estádio Horizão. E no Defelê segue 0-0 para Paranoá e Santa Maria, é isso? É isso mesmo. Trabalha a bola ali o Ceilândia. Tentativa ali do China, a bola bateu na marcação, voltou para ele, está pressionado, recua até o Euler. Pressionado também, colocou a bola para frente, ficou de graça para o capitão. Olha o lançamento, a bola buscando na ponta ali o Jailson, foi forte demais, sai pela linha de fundo. Tiro de meta que favorece o Ceilândia. Antônio, foi só você perguntar se estava 0-0 que o Paranoá acaba de abrir o placar lá no estádio Defelê. Paranoá 1-0 para cima de Santa Maria. Paranoá que vai se confirmando aí também, né, no G4, vai chegando aí a 11 pontos. Briga ali o Cabralzinho. Tenta o giro para cima da marcação dupla. No terceiro jogador acabou perdendo a bola para o Everton Silva. Vai trabalhando a equipe do capitão, Marconi. Recua o jogo. Trabalha ali com o Éder Lima. Recebe o Renan Luiz. Bola volta para o Éder. Está pressionado ali pelo Pedro Bambu. Faz o recuo, busca ali o Felipe Guedes. Pressiona o Cabralzinho. Ele recua até Luan Santos. Despacha a bola para frente o goleiro do capitão. Weasley antecipa, faz o corte de cabeça. Éder Lima responde. Bola vai caindo ali com o Júlio César. Ele tentou tocar a bola para frente. Acabou saindo para trás ali a bola do Júlio César. É lateral que favorece o capitão. Deizinho já está ali, mas aí deixando a bola para a cobrança do Everton Silva. Nesse momento, então, o capitão vai chegando a 13 pontos. Ceilândia e Gama com 12, Paranoá com 11. Seriam os quatro primeiros no Candangão BRB 2024. Olha o Marconi na linha de fundo, colocou a bola para dentro da área. Badiuga fez o corte. Júlio César despachou. Brigou Clemente, desviou de cabeça. A bola vai ficando tranquila no campo de defesa para o capitão. É, Antônio, e até o momento também o Brasiliense vai ficando 4 pontos de distância do quarto colocado Paranoá. Então, o Brasiliense, atual vice-campeão, né, ficando de fora. Acaba surpreendendo aí todas as previsões que a gente tinha antes do campeonato. Antônio. Diga. E uma informação remota lá do estádio Defelê, né? O Santa Maria tá sem o técnico Jair Adriano, né? Que ele foi desligado do cargo. Quem tá dirigindo o time lá é o Petros Ricardo. Petros Ricardo, que era gerente de futebol do clube, né? Tem experiência também como treinador. Assume ali, portanto, o comando da Águia Grená. Trabalha o capitão, Jailson. Recebeu, vai carregando a bola para o meio. O Wallace Pernambucano chegou para fazer a parede. O tapa de primeira. Deu certa jogada com o Renan Luiz. Levou para a linha de fundo. Veio o cruzamento, a bola desviada. Foi nas mãos do Henrique Marquezan. A bola fica ali com o goleiro do Ceilândia.
Agradecer o pessoal que está aqui com a gente acompanhando o jogo. Não tivemos tempo ali no início da partida, né? Como tivemos a queda de energia. Já a gente manda um abraço para você que está aqui no chat com a gente. Pedro Bambu. Viu o Kennedy aberto na direita. Bola para ele. Tem marcação do Renan Luiz. Tentou o passe para o Clemente. Dentro da área. Pode tentar a batida, Luan! O Clemente invadiu a área. Bateu forte. O Luan foi ali, fechou o ângulo. Espalmou a bola para escanteio. Chegada perigosa do Ceilândia. É, encontrou bem ali o Clemente e o Kennedy. Clemente, que é um dos vice-artilheiros do campeonato, também chutou forte ali. E mais uma boa defesa do Luan, né? Luan, para mim, até o momento, o melhor goleiro da competição. E no ano passado também foi eleito o melhor goleiro do Candangão BRB 2023. Bola cruzada na área, tentativa do Romarinho. Desvio do Marconi, o Wallace pernambucano completa. Tenta sair o Capital para buscar ali o contra-ataque. Recebe Romarinho, aí o autor do gol do Capital. Buscou passe à frente para o Deizinho, vai para cima da marcação do Euler. Consegue passar pelo Euler, que insiste na jogada. Toca na bola. Júlio César. Aí o passe na ponta. Tentativa ali com Kennedy. Volta a bola para o Júlio César. Ele tenta o lançamento, a bola para o Clemente. Vá, faz o domínio Clemente. Rolou para o Romarinho. Está dentro da área, foi para o chão. Nada a marcar, disse ali o árbitro. Fica com a bola ali o Éder Lima. Brigou ali o Jailson, o último a tocar na bola foi ele, a posse de bola do Ceilândia. Vamos ver o lance de novo aí, João Paulo Nunes. O Romarinho ficou pedindo um pênalti ali no lance. É, a bola acabou ficando distante, né? O Éder Lima até tirou o pé ali da bola. O Romarinho acabou tentando cavar ali na penalidade e o Sábio fez muito bem em não marcar. O Bruno Noronha está aqui com a gente, Caiuri, André e Suzana, Paulo Henrique, Gabriel Mesquita, Moisés... Arkson, Wallace, Matheus, Iranildo, Zide Lima, João Eduardo, Jair Pato está aqui mais uma vez, grande abraço. Adriana Freire, Suelen Castro, Luciano, obrigado a todos que vão chegando por aqui. Já a gente manda mais abraços para vocês aqui na nossa transmissão. Compartilha o link, deixa o seu like, chama todo mundo para acompanhar o Candangão BRB 2024. Mais uma vez o Capital trabalhando a bola, Lucas Oliveira. Everton, Lucas Oliveira, buscou ali o passe à frente, ficou nos pés do Júlio César, trabalha com Badjuga, ele tenta o lançamento, a bola para o Kennedy na entrada da área, a bola vai nas mãos do Luan, e sai jogando o capitão, Renan Luiz, já buscando o passe com o Marconi, caindo agora pela esquerda, tenta o passe com o Alas Pernambucano, de novo tapa de primeira, mas agora foi forte demais, saiu pela linha lateral e a posse de bola é do Ceilândia. É, Antônio, as duas equipes buscando bastante o jogo, né, nesses primeiros 13 minutos. Jogo muito bom e está aquilo que era esperado, né? Duas equipes com ataques e defesas fortes e indo muito bem nessa partida. Quem está vendo de casa está vendo um jogaço de bola. Bola colocada ali para frente. O Everton Silva chega ali protegendo ele contra o Romarinho, consegue o toque de cabeça. Lucas Oliveira completa. Pedro Bambu tocou na bola, mas a sobra é do Jailson. Faz o giro, o passe pelo meio, tabelou ali com o Romarinho, de novo Jailson. Romarinho, volta a bola ali até o Éder Lima, tranquiliza o capital. Vai tentando organizar o jogo mais uma vez. Aí o Lucas Oliveira sai jogando mais uma vez com o Éder Lima. Romarinho. Renan Luiz, de novo quem recebe é o Romarinho. Jailson aparece ali pelo meio, carrega a bola pelo círculo central. Toca buscando Marconi. Marconi vai conduzindo ali a bola. Faz o passe pelo meio, Romarinho, volta o jogo. Quem trabalha é Felipe Guedes. Éder Lima. Romarinho. Passe errado ali, bloqueou Clemente, mas a bola voltou para ele. Já acionou mais uma vez o Éder Lima. Tem que recuar até o Felipe Guedes. De lado, trabalhando com o Lucas Oliveira. Vai chegar na marcação Romarinho. Tocou para o Marconi. Marconi foi para o chão e o Sávio Pereira Sampaio marca a falta. Bola. Estava em movimento ali. O árbitro manda voltar a cobrança. Marconi, a chuva não para aqui no estádio JK. Aí carregando a bola ali o Lucas Oliveira. Avança no campo de ataque. Tentou a bola para dentro da área. Pegou mal.
Fica de graça ali para o Ceilândia, que ganha o tiro de meta para fazer a cobrança. Vamos nos aproximando aí de 15 minutos. Primeiro tempo de jogo, Capital vai vencendo 1 a 0. Gol do Romarinho marcado com 1 minuto de jogo. Aí o China tentou despachar a bola para frente, bateu na marcação, saiu pela linha lateral. Naldinho está aqui com a gente, Davidson, muito obrigado a todos. Alan Guilardi, Lucas Correia, Rafael, Ravi Moura também aqui acompanhando. Grande abraço para o Ravi. Professor Thiago, Leandro Godoy, obrigado a todos chegando aqui na nossa transmissão. Tentativa do Pedro Bambu, chega o Éder Lima, faz o corte, recupera a bola o Capital. Romarinho tentou o tapa de primeira ali buscando o Renan Luiz, mas a bola saiu pela linha lateral. Já cobrou o Wesley. Pedro Bambu coloca no chão, tenta o giro para cima da marcação. Tentou ajudar ali o Kennedy, mas a sobra do Capital. Éder. Aí o Felipe Guedes. Lançamento, escora ali o Wesley. Cabralzinho, toca de cabeça, Júlio César. Está pressionado pelo Romarinho e sofreu a falta. Posse de bola do Ceilândia. Bola já cobrada ali pelo Júlio César. Trabalha com Euler, Badiuga. Coloca a bola na frente. Chegou ali o Romarinho, mas sofreu a falta na chegada do Everton Silva. Mais uma chance ali para o Ceilândia cobrar uma falta no seu campo de ataque. Badiuga deixou a bola ali para o Cabralzinho. Camisa 10 do Ceilândia, já cobrou rapidinho. Trabalha com China, Badiuga. Bola volta até o Cabralzinho. Está pressionado ali pelo Marconi. Badiuga. Cabralzinho mais uma vez. Agora é o Felipe Guedes quem chega na marcação. China recua o jogo até o Badiuga. Vai se fechando tudo ali. O Capital não dá espaço para o Ceilândia avançar. Então o Euler tenta o lançamento, a bola é para o Kennedy. Renan Luiz sobe, faz o desvio de cabeça. É lateral que favorece o Gato Preto. Wesley tentou a jogada ali para dentro da área. Era para o Kennedy, tira a defesa com o Éder Lima. Completou o Lucas Oliveira, a bola sobra com o Badiuga. Badiuga toca de lado ali para o China. Volta a bola até o zagueiro. Dele para o Euler. Wesley abriu na direita, recebe, já chega na marcação Jailson. Buscou o passe com o Júlio César, tabelou com o Kennedy. Tenta o lançamento, a bola para o Pedro Bambu, já subiu a bandeira. Impedimento marcado no ataque do Ceilândia. É, o Pedro Bambu tentava se infiltrar ali, né, mas acabou saindo um pouco antes. O Éder Lima usou toda a sua experiência ali para fazer a linha de impedimento e deixar o capitão do Gato Preto ali em condição irregular. Jogo muito bom, muito bem jogado, Antônio. E o Ceilândia busca, principalmente aqui pelo lado direito, né, criar chances, né? Buscando ali o Kennedy quando o Pedro Bambu se aproxima também. E o jogo é muito bom, né? O Capital, apesar de ter aberto o placar, né, quem criou mais chances até o momento foi o Ceilândia. Antônio. Diga, Danilo. E o Luan sentiu alguma coisa, ele agachou ali, o Sávio agora autorizou a entrada do departamento médico do time do Capital, vai ser atendido ali o goleiraço do Capital. O Sávio Pereira fez um sinal ali, como se passasse a mão na barriga. Será que é um problema no estômago ali? Tá sentindo mal o goleiro Luan Santos? É o que parece, né? Já vai se levantando ali. Vamos ver se fica tudo bem com ele, se segue na partida. Opção no banco aí para a equipe do Capital é o Léo Rodrigues. É, o Léo Rodrigues que também já defendeu muito bem, né, Antônio, o Capital. Apesar de não ter jogado no último Candangão, mas em 2022 ele foi um grande destaque também, fez um recorde sem sofrer gols. Então o Capital está muito bem servido de goleiro, né? Essa é a verdade. Mas já está tudo bem ali. No momento com o Luan, segue na partida. E a bola já rola de novo aqui no estádio JK. Antônio. Diga, Danilo. E o Léo Rodrigues, né, de todo caso, ele está fazendo uma movimentação aqui no banco de reservas, protegidinho da chuva. Romarinho avança ali pela ponta esquerda, chega a marcação. Encostou o Cabralzinho, ele prefere o passe mais atrás, buscando ali o China, dele para o Júlio César. Passe pelo meio com o Kennedy. Está pressionado pela marcação, já viu o Wesley passando. Tem a chance do cruzamento, a bola vem pela direita. Segunda trave, toque de cabeça! Queria um toque de mão ali a equipe do Ceilândia.
Vamos ver o lance de novo. A bola chega para o Isler, ele vem para o cruzamento. O Romarinho faz o toque de cabeça. E aí, João Paulo Nunes? É, na verdade eu não vi toque ali no braço, né, Antônio? Se teve, estava muito bem colado ali, né, do lado, bem na perna ali do jogador do Capital. Então acho que fez certo em não marcar o pênalti o árbitro Sávio Pereira Sampaio. Tira a bola ali o Lucas Oliveira. Weasley, Pedro Bambu, Kennedy, fazer o passe, buscando ali o Romarinho! E agora teve falta, o primeiro cartão amarelo, abriu o braço ali o Everton Silva na disputa da bola. A gente já vai ver ali o lance mais uma vez. Enquanto tá caído aí o Romarinho, já a confirmação do cartão amarelo pro Everton. E aí, João Paulo Nunes? É, foi uma disputa por espaço, né, Antônio? O Everton tentou botar aquele braço no peito para proteger, mas acabou acertando ali o rosto do Romarinho, né? Isso, acertou mesmo, né? Marcou muito bem o árbitro Sávio e aplicou corretamente o cartão amarelo. Primeiro do jogo, portanto, para o Everton Silva. Enquanto o pessoal se prepara ali para cobrar falta, mandar um abraço aqui para o Francisco Galeno, Evandro, Daniel Viana, ligado lá no Recanto das Emas, o Wagner Delmondes, também está por aqui, o Rodrigo Ferreira, Clênio Machado, todo mundo chegando por aqui, Jaqueline, Expedito Moreira, grande abraço, aproveitar e mandar um grande abraço aqui também para o Dani Pança, estive com ele lá ontem no estádio Bezerrão, grande abraço para você, Dani. Matheus Said também aqui com a gente, muito obrigado, Josefe. Muito obrigado a todos que vão chegando aqui participando da nossa transmissão. Preocupação ali para o Luan, já vai orientando sua barreira, são quatro jogadores, mais um deitado ali atrás. Cabralzinho na bola, tá por ali também o Kennedy. Vamos ver quem é que vai para a cobrança. 22 minutos, primeiro tempo de jogo. Cabralzinho colocou a bola na área, Clemente tentou o desvio, a bola foi para fora. Jogada ensaiada ali do Ceilândia, mas acabou não dando certo o João Paulo Nunes. É, Antônio, eu acho que o Kennedy atrapalhou ali o Cabralzinho. Quando o Cabralzinho ia para a cobrança, o Kennedy acabou entrando ali na frente da bola e o Cabralzinho cuspiu o marimbondo ali para cima do camisa 7 do Ceilândia. Antônio. Diga, Danilo. E para a gente ver como o jogo ele realmente é falado, né? O Bambu estava se posicionando para cobrar a falta. Ele recebeu uma chamada da comissão técnica do Ceilândia, que está aqui nos bastidores, pedindo para ele se posicionar na barreira para atrapalhar a visão do goleiro Luan. Olha o Romarinho ficando com a sobra no campo de ataque. Vem ali pela ponta esquerda, levou para a linha de fundo. Romarinho puxou para o meio da área, vai para a batida. A bola vai para fora. Tentou achar espaço ali para a conclusão. Romarinho não pegou bem na hora da finalização. Chegou com perigo o Ceilândia de novo, João Paulo. De novo, né? O Ceilândia chegou bem ali. Romarinho acabou ajeitando demais e na hora da finalização o pé acabou escorregando um pouco e a finalização não saiu do jeito que ele queria, mas o Ceilândia vai criando, tentando ir em busca do empate. Despachou a bola ali o Éder Lima. Antônio. Diga, Danilo. Eu apurei aqui com o banco de reservas do Capital a questão do Luan Santos mesmo, ele tá passando mal, ele tá realmente sentindo alguma coisa ali no estômago, não foi pancada nem nada não, então vamos ver como é que ele vai continuar aí na sequência, mas ele tá realmente passando mal. É, a situação aí realmente não é fácil, então, pro Luan, né? Passando mal aí, sofrendo dores no estômago. Renan Luiz. Busca ali o Alas Pernambucano. Ajeitou pro Romarinho. Chegou brigando ali com ele o Júlio César. Falta já marcada. Falta que favorece o Ceilândia. Vitoriano Calado tá aqui com a gente. Presidente Daniel Vasconcelos. Grande abraço ao presidente da Federação de Futebol do Distrito Federal. Olha o Cabralzinho com a sobra. Acionou ali o Kennedy. A bola foi muito forte. Ele tenta evitar a saída. Chegou o Kennedy, mas a bola saiu. É tiro de meta que favorece o Capital. Felipe Ferreira também por aqui. Denise. O Alessandro de Oliveira. Leonardo Rodrigo. Lecão. Chiquinho também chegando aqui. Doutor Miguel Pérez. Andréia Fenelon, Rafael Oliveira, Leilan, Jonathan Ximenes, muito obrigado a todos. Pressiona ali a saída o Ceilândia, mas se livra bem ali o Renan Luiz com um passe de letra. Buscou o Romarinho, avançando no campo de ataque. Wallace Pernambucano, aberto pela esquerda, tenta o passe no meio. Deu certa jogada para o Marconi, vem para a batida, golaço! Gol!
Bate mais forte, emoção na torcida do Coruja! Marconi! Recebeu a bola do Wallace Pernambucano, ajeitou e bateu no ângulo, sem chances para o Henrique. Agora no estádio JK, Capital 2, Ceilândia 0, João Paulo Nunes. Antônio, duas finalizações, dois chutes no gol e dois gols da equipe do Capital, né? Eficiência completamente da equipe do Coruja, que consegue chegar ali com um golaço, né? Um chute ali sem chance para o goleiro Henrique Marquezan, e coroando, né, o Marconi aí, que vem fazendo grandes atuações, né? 2-0 para o Capital, um gol que dá mais tranquilidade para a equipe que vinha sofrendo pressão do Ceilândia nos últimos minutos. O detalhe do gol com Danilo Queiroz. Para a ajuda da poça d'água, Antônio. Depois do passe do Wallace Pernambucano, a bola deu uma paradinha na água e ficou ali a feição para o Marconi, que foi muito feliz no chute. Bateu de canhota, acertou o canto esquerdo do goleiro Henrique Marquezan para aumentar 2-0 Capital, agora no gramado do JK. Tá virando líder de novo Capital. O passe foi do Wallace Pernambucano, mas quem ajeitou foi a poça. E a segunda assistência, né, do Wallace na partida, né? Ele que tem apenas um gol, mas é um jogador bem importante ali, né, fazendo esse pivô. Kennedy briga pela bola ali com o Renan Luiz. Bola sobra com o Pedro Bambu. Badiuga tentou passe pelo meio ali com o Cabralzinho. O Deizinho antecipou, recuperou para o Capital. Arriscou de longe, Henrique! Rebateu a bola ali para frente, bola molhada, né? Campo escorregadio. Preferiu não correr riscos ali o goleiro do Ceilândia. Antônio. Diga, Danilo. E o detalhe é que o Henrique está jogando porque o Thiago Santos, ele foi diagnosticado com uma lombalgia. Conversei com o pessoal do Ceilândia antes da bola rolar. Eles falaram que não é nada muito sério, não. Deve ser coisa de mais ou menos uma semana para o goleiro titular da meta do Gato Preto voltar ao gol. Aí o Euler colocando a bola para frente. As informações aqui no jogo com Danilo Queiroz para você lá na beira do gramado. Jailson volta para o Renan Luiz. Pressionado pelo Weasley. Belo giro ali do Renan Luiz. Se livra da marcação. Romarinho, Felipe Guedes, pressionado pelo Júlio César. Everton Silva colocou a bola para frente. Bola ficou de graça ali para o Badiuga. Cabralzinho. Vai para cima da marcação. Tenta abrir a jogada com o Romarinho. Deu certo. Chegou o Deizinho em cima dele. Ele recua até o China. Júlio César carrega a bola ali pelo círculo central. Parece que está sentindo ali o camisa 7 Kennedy, hein? Weasley, Clemente. Chegou o Éder Lima para fazer o corte. E aí a caneta do Romarinho para cima do Clemente. Renan Luiz. Vai trabalhando a bola o Capital. Éder Lima. Marconi. Volta a bola até o Éder Lima. Coloca na frente. Cabralzinho antecipa. Faz o corte. Recupera a bola o Ceilândia. Aí o Badiuga. Segura a bola ali o zagueiro do Ceilândia, trabalha agora com o Júlio César. Toca de lado, busca ali o capitão Pedro Bambu. Weasley, encosta o Kennedy. Passe errado do Kennedy, ficou de graça para o Felipe Guedes. Marconi. Volta a bola até o Felipe. Tenta a inversão da jogada, a bola buscando ali o Deizinho, foi forte demais. China protege ali, fica com ela. Recua o jogo, trabalha com Badiuga, já recebe o Júlio César. Tenta o lançamento. Bola para ninguém ali no, na tentativa do Júlio César. Vai ficando de graça para o zagueiro Lucas Oliveira. Vai jogando ali com o Luan. Everton Silva. Felipe Guedes. Marconi aparece, já recebe. O Renan Luiz já passou pela esquerda, Marconi prendeu. Agora sim, tenta o lançamento. Boa bola para o Renan Luiz. Ele vai chegando na linha de fundo. Tentou o passe para trás, buscando o Wallace Pernambucano. A bola ficou mais para o Euler. Bola mal tirada, voltou para o Renan Luiz. Jailson. Renan. Trabalha o jogo atrás. Romarinho. Viu a passagem do Everton Silva. Bola para ele na ponta direita. Chega o China na marcação. Deizinho passou, Everton prendeu. Preferiu o passe com o Marconi. De novo para o Everton na linha de fundo. Vem o cruzamento, a bola forte demais. Sai pela linha de fundo, tiro de meta que favorece o Ceilândia. É impressionante, Antônio, a organização da equipe do Capital, né? Equipe que joga com a bola no pé, né? Ali o Marconi e o Romarinho organizando muito bem o time, né?
Marconi sempre temporiza na hora certa, não se afoba, dá o passe sempre na medida, né? E conseguiu marcar aí o segundo gol, né? Apesar do Ceilândia ter chegado mais vezes, o Capital foi eficiente, né? Uma equipe que sabe sofrer também ali atrás, não sofreu gols e quando chegou de na frente, botou a bola na casinha, né? Então 2-0 Capital, um jogo muito bom de se assistir, Antônio. E quem está assistindo é o Gilberto George, também o Luiz Antônio, o Albert, Suelânio, Rafael, todos por aqui acompanhando a transmissão na FFDF TV. Muito obrigado a todos que vão chegando por aqui, mandando sua mensagem, Yuri Rodrigues. Jailson abriu a jogada com o Everton Silva, tem espaço. Já olhou ali para a área, encostou o Deizinho, bola para ele. Devolve a bola com o Everton. Deizinho, os dois ali na tabela. Bola bateu na marcação, sobrou pela linha lateral. O Everton pede calma ali, ele vai chegar para recolocar a bola em jogo. Já passamos de 30 minutos. Primeiro tempo de jogo aqui no estádio JK, Capital 2, Ceilândia 0. Resultado que vai colocando o Capital na liderança do Candangão BRB 2024. Cauã Ferreira também por aqui. Pessoal mandando a sua mensagem, Fabiano Chevalier, muito obrigado a todos, Marcelo. Antônio. Diga, Danilo. Esperei até um tempinho para te passar essa informação, porque ela é meio traiçoeira, mas parece que os jogadores vão ter um descanso da chuva. Parou de chover aqui no JK de vez. Aí o Marconi, acionando ali o Wallace, agora sem chuva no estádio JK. O Wallace vai para cima da marcação do Euler, bem ali o zagueiro, toca na bola, a sobra do Weasley. Pelo meio ali o Kennedy, e chegou cometendo a falta ali o Jailson. E vai sair cartão amarelo para o camisa 11 do Capital, João Paulo. É, o cartão amarelo muito bem aplicado ali, né, Antônio? Foi um carrinho até besta do Jailson que acabou, acho que também por causa do campo molhado, deslizando mais um pouco e acertando em cheio ali o Isla, né? Então não tenho o que questionar ali. Marcação muito bem feita, o cartão bem aplicado. Danilo Queiroz, quinta-feira, 3h30 da tarde, mas tem público aqui no JK. Tem público, tem uma cantoria bacana aqui nas arquibancadas do JK, o Capital, que no ano passado foi o time que mais trouxe público em média para o Campeonato Candango, está fazendo um bom trabalho de novo esse ano, foi a comunidade do Paranoá também, abraçou muito o time, está uma cantoria, está um batuque aqui, torcida do, do Capital apoiando bastante aqui no JK. Euler, buscou, passa ali com o Weasley, faz o domínio, bola chega ali para o meio, Júlio César, tenta o passe à frente para o Kennedy. Tenta o domínio. Já chega o Renan Luiz na marcação. Kennedy prende. Júlio César tentou o lançamento ali para o Clemente. Vai tentando tomar a frente ali o Éder Lima. Chegou ali, protegeu. O Clemente até tocou na bola, evitou a saída. Mas a bola ficou de graça para o Éder. Romarinho. Éder. Toca de lado para o Renan Luiz. Tenta o passe por baixo. O Weasley faz o corte. A bola vai sobrando no meio. Quem fica com ela é o Felipe Guedes para o Capital. Vai trabalhando ali com o Everton Silva. Deizinho abriu na direita. Everton já faz o passe para ele. Romarinho pede pelo meio. A bola passa primeiro pelo Marconi. Na tentativa com o Deizinho de novo. Veio o corte do Júlio César. A sobra do China. Romarinho recebe na ponta esquerda. Vai para cima o Ceilândia. Tenta buscar aí o seu primeiro gol na partida. Romarinho prende. Vai carregando a bola para o meio. Kennedy apareceu. Ele prefere o toque com o Pedro Bambu. O China pede na esquerda. Primeiro no meio ali o Cabralzinho. Agora sim a bola chega até o China. Deizinho já está ali na marcação. Ele vai tentar o cruzamento. Jogou em cima do Deizinho. Na sobra brigou ali o Marconi. Falta marcada e vai ter cartão amarelo agora para o Cabralzinho. Vamos ver de novo aí o lance. A bola batida ali em cima do Deizinho. Quando o Marconi foi brigar ali, acabou sofrendo o carrinho do Cabralzinho. Primeiro cartão amarelo para o Ceilândia, João Paulo Nunes. É, Antônio, ele seguiu o critério, né, do cartão aplicado aqui para o Jailson. Né? Então, está seguindo bem o critério ali, o árbitro sabe. Né, e um cartão, um carrinho meio atrasado ali do Cabralzinho, que ainda não conseguiu entrar na partida. Né? O motorzinho ali do meio de campo, do Gato Preto, um jogador importante que o Adelson precisa que entre no jogo para funcionar melhor ali a engrenagem da equipe. Falta já cobrada, vai trabalhando ali o Capital, diga Danilo. E as duas comissões técnicas estão um pouco incomodadas com o Sávio. A questão é que ele tá segurando um pouco o atendimento médico, né? Ele não tá deixando os departamentos entrarem em campo. Ele tá sempre chegando no jogador, conversando, esperando uma reação do jogador antes de entrar. Agora foi a vez do pessoal do Capital reclamar disso. Bola já rolando mais uma vez ali com o Capital. Renan Luiz.
Tentou despachar a bola ali para frente, ela sai pela linha lateral. Bola do Ceilândia. Tem pressa o Weasley. Já coloca na frente ali buscando o Clemente. Felipe Guedes faz o corte. Tentou ali a tabela Jailson. A sobra do Ceilândia. Cabralzinho inverteu a jogada. Busca ali o Romarinho. Chega a marcação dupla em cima dele. Busca o passe ali com o Júlio César. Pedro Bambu. Badiuga. Recebe China. De novo o Badiuga. Pedro Bambu encostou por ali. Recebe o capitão do Ceilândia. Recua até o Euler. Pressiona ali o Alas Pernambucano. Bola recuada para o Henrique. Aí o goleiro do Ceilândia despacha a bola para frente. Chega o Éder Lima com o peito. Desvia. Bola para o Jailson. Disputa ali no corpo. O árbitro mandou seguir. Pedro Bambu. Abre a jogada com o Weasley. Kennedy. Tentativa ali do Clemente. Último desvio foi do Jailson. A posse de bola é do Ceilândia. Se antecipando muito bem ali o zagueiro Éder Lima, né? Que né, o zagueiro que fica preso ali na área, né? Ele busca os atacantes fora da área e também às vezes sai pro jogo e tá sentindo ali o Henrique Marquezan. É, agora foi o goleiro do Ceilândia que sentiu, ele acabou escorregando ali quando foi colocar a bola pra frente no último lance, né? E já entra o atendimento pro goleiro do Ceilândia. E o goleiro reserva do Ceilândia, né, Antônio? É o Gabriel Blesson, né, também conhecido como Galego, um goleiro da base do Ceilândia, mas que ainda não estreou no profissional. E aí o Henrique já se levantou ali, já recebeu atendimento, tudo bem com ele, vai seguir na partida o goleiro do Gato Preto. Estamos aí com mais de 36 minutos. Chegando perto dos 37, vai vencendo por 2 a 0 o Capital, gols marcados por Romarinho e Marconi. Antônio. Diga, Danilo. E os dois técnicos aproveitaram essa parada para atendimento do Henrique para fazer uma espécie de parada técnica, né? Tanto o Paulinho Kobayashi quanto o Adelson reuniram todos os jogadores, passaram instruções para essa reta final de primeiro tempo. Isso aí, não foi parada técnica, mas foi. O pessoal aproveitou ali para tomar uma água e também para conversar com os treinadores. Antônio. Oi. É, por enquanto, o jogo entre Paranoá e Santa Maria está, né, no intervalo. 1-0 ainda Paranoá, enquanto Planaltina e Samambaia segue 0-0 com 25 minutos lá no estádio Horizão. Portanto, está 12 minutos atrasado em relação a esse nosso jogo aqui, Planaltina e Samambaia. Começou atrasado ali porque o campo precisou ali ser tratado porque estava com alguns alagamentos. Bola vai sobrando ali na defesa do Ceilândia. China trabalha com Badiuga. De lado ali buscando o Euler. Tenta o passe à frente, é pro Cabralzinho. Chega na marcação Felipe Guedes, faz o corte, a bola sai pela linha lateral. Cleiton Santos também está por aqui acompanhando com a gente, Ivanildo. Mais uma vez a bola tirada ali pela defesa do Capital. Bola já chega ali para o Weasley poder fazer a cobrança. Vai cobrar ali o lateral, buscando o Clemente. Chega o Éder na marcação, o Clemente tenta puxar a bola ali para dentro da área. Foi direto pela linha de fundo. Tiro de meta que favorece o Capital. Essa é a quinta rodada do Candangão BRB 2024. Você acompanhando aqui na FFDF TV no YouTube e também no canal Nosso Futebol. Claro, TV, canal 567. Antônio. Diga, Danilo. E essa bola que estava em disputa aqui na lateral, ela literalmente passou aqui das dependências do campo, mas o pessoal do Capital agiu rápido. Jogaram outras duas aqui para cá e a que saiu voltou. Então tem mais três aqui agora. Olha o Jailson chegando de novo ali pela ponta esquerda. O passe na frente, tentativa com o Romarinho. Chegou o Euler na marcação. Romarinho insiste. Passe atrás para o Renan Luiz. Já deixou para o Jailson mais uma vez. Inversão da jogada para o Marconi. A bola quicou, passou por ele. Tiro de meta para o Ceilândia. É, houve uma indecisão ali, né, do Marconi. Ele não sabia se o Jailson ia na bola. Hesitou ali, né, o Deizinho, perdão. Se o Deizinho ia na bola, o Marconi hesitou, acabou perdendo o tempo da bola, né? Poderia ter chegado até finalizando ali esse cruzamento. Maria Clara, Roberta, Mr. Magnata, Brendo também por aqui, muito obrigado a todos que vão chegando, participando da nossa transmissão aqui no YouTube da FFDF TV e também
Um grande abraço para você que está ligado aí no nosso futebol. Felipe Guedes. Everton. Tentativa ali da tabela. Chega rasgando China, coloca a bola para frente. O Éder Lima faz o corte. Renan Luiz. Lançamento para o Wallace Pernambucano. Tenta o passe para dentro da área. Badiuga se estica, faz o corte. Euler, Pedro Bambu, Weasley. Vai ser pressionado o Euler. Despachou a bola para frente ali, tentou o domínio Clemente. A bola escapou. Chegou travando ali o Romarinho. E a falta foi marcada. Falta do Romarinho. Do Clemente, perdão, em cima do Romarinho. Vamos ver de novo aí o lance, João Paulo Nunes. É, Antônio, foi uma entrada bem perigosa ali, né, do Clemente. Marcou a falta ali o árbitro Sávio, só que eu acho que caberia ali um cartão amarelo, né? Tá. Jogada, entrada perigosa, né? Tá dando ali o jogo perigoso, né? Tiro livre indireto, indicando ali o Sávio Pereira Sampaio. Ficou sentindo ali o Romarinho. E quem tá sentindo também, Danilo, é o Éder Lima, colocando a mão ali no cotovelo. Se não me engano, no último jogo contra o Santa Maria, também sentiu o Éder Lima exatamente no cotovelo. Isso, é mais um jogador pra gente ficar de olho, né? Ele tava com essa mão no cotovelo, tá demonstrando um certo incômodo. Vamos ver como é que ele vai segurar, pelo menos esses minutos finais, pra ir pro intervalo e voltar pro jogo. Renan Luiz e também o Marconi se preparando ali pra cobrança. Chance de colocar essa bola na área, já passamos de 41 minutos. Continua indicando ali o tiro livre indireto. O Sávio Pereira Sampaio vai autorizar a cobrança. Apita o árbitro. Renan Luiz, ele quem vai para a bola, colocou na entrada da área, o desvio de cabeça. Se jogou no chão ali o Deizinho para cabecear essa bola. Ela saiu com pouca força, facilitando ali a defesa do goleiro Henrique. É, fez todo um contorcionismo ali, é até mais fácil finalizar com o pé, Antônio, mas até que levou um perigo ali, né? Se aparece alguém na segunda trave para finalizar, né, quase que o capital consegue ali chegar a mais um gol. Aí o China, trabalhando com o Euler. Abre a jogada para o Weasley, recebe na direita, chega na marcação Jailson. Kennedy faz ali a proteção, tenta o giro, acabou deixando a bola escapar pela linha lateral. Antônio, posse de bola do capital, diga. Antônio, temos mais um gol na rodada. Gol do Samambaia, né? 1-0 para cima do Planaltina, jogo que está com 30 minutos do primeiro tempo. Portanto, mais um jogo com gols nessa rodada. Todos os jogos já com gol nessa quinta rodada do Candangão BRB 2024. Lembrando que amanhã tem Real Brasília e Ceilandense. Agora conversa ali com o Marconi. Quem ficou sentindo foi o Weasley. Pedro Bambu. Antônio. Diga, Danilo. O Sávio chegou aqui no pé do ouvido do Marconi e pediu calma. Ele está interpretando que as jogadas estão sendo muito ríspidas, que os jogadores estão chegando muito forte na bola nessas divididas e está pedindo calma. Aí o China, portanto, vai tentando controlar a partida aí o Sávio Pereira Sampaio. Pedro Bambu. Euler. Chega o Wallace ali na pressão, ele faz o passe para o Badiuga, também vai ser pressionado, a bola vai sobrando ali, Badiuga trabalha com Euler. Evita a saída pela linha lateral, despacha a bola para frente, Clemente faz o domínio, chega o Renan Luiz ali em cima dele, e a falta marcada. Teve o toquezinho ali do Renan Luiz, aí o Clemente acabou escorregando. É, eu acho que o Clemente escorregou por causa do campo, né, então a chuteira deu uma deslizada, mas falta marcada e o Ceilândia já repôs. E já trabalha o Badiuga. China. Cabralzinho. Tenta a jogada ali na direita. A bola chega para o Weasley. Se livra da marcação do Jailson. Carrega a bola para o meio. Ainda o Weasley. Tem o Kennedy atrás. Preferiu o Cabralzinho. Chegou o Deizinho para fazer o corte. Coloca a bola pela linha lateral. Já passamos aí de 44 minutos. Já indicação de acréscimos aqui no estádio JK. Deixa eu te dar um spoiler. Pode falar. Vão ser 5 minutos de acréscimo. Vamos então até 50. Olha o Kennedy. Passa no meio de dois jogadores. Prende a bola Kennedy. Chegam mais dois ali em cima dele. Jailson tomou a frente, recuperou a bola e sofreu a falta. Bola que pertence, portanto, o capital. Mais 5 então. Vamos até 50 minutos neste primeiro tempo.
Aí o Éder Lima. Felipe Guedes. Voltando a bola ali até o Luan. Lucas Oliveira. Aí o Luan. De novo o Lucas Oliveira. Pressão ali do Romarinho, consegue sair jogando o capital. Vem o capital avançando ali pela direita. Deizinho já recebe. O Jailson partiu no meio, a bola é pro Marconi. Chega Pedro Bambu para fazer o corte. Coloca a bola para fora. Aí o Marconi. Abre a jogada. Romarinho. Deizinho colocou a bola na área pro Wallace Pernambucano. Toque de cabeça, Henrique. Fez a defesa ali e o Isley, né, ficou sentindo ali um choque na cabeça ali. Na disputa com o Wallace, eles já se entendem ali, mas vai precisar do atendimento o lateral direito do Ceilândia. É, na hora que o Isley subiu ali para cabecear, né, tentando dividir com o Wallace Pernambucano, ali ele acabou errando a cabeçada, acabou acertando só o Wallace e acabou sentindo ali a cabeça. Grande abraço para o Francisco de Assis, acompanhando aqui também com a gente, o Fábio, James também aqui com a gente, Bruno, muito obrigado a vocês que vão chegando e participando com a gente. Está fora de campo ali o Weasley, portanto, recebendo atendimento, o Euler trabalha com o Badiuga. China, sobe a marcação capital. Badiuga. Euler. Despachou ali a bola para frente. Éder Lima. Lucas Oliveira sai jogando bem ali com Felipe Guedes. Tranquiliza o jogo, capitão. Já passamos de 47 minutos. O jogo vai até 50 nesse primeiro tempo. Felipe. Jailson. Romarinho recebe no meio. Jailson trabalhando mais uma vez com o Éder Lima. Felipe Guedes carrega ali pelo círculo central. Bola passa pelo Marconi. Everton deixou a bola ali com o Deizinho. De novo o Everton. Eles vão tentando a tabela ali pela ponta direita. Espaço fechado. O Everton prende. Tenta levar a bola para o meio. Romarinho recebe. Abre bem a jogada. É para o Deizinho. Levou para a linha de fundo. Fez o cruzamento. Wallace! Desvia de cabeça ali na primeira trave, a bola vai para fora. Tiro de meta para o Ceilândia. Como faz a jogada ali o capital, o Wallace antecipou a marcação do Euler. Conseguiu o desvio, mas é só tiro de meta para o Ceilândia. É, o Wallace sempre cabeceia essas bolas, né, Antônio? Pode não conseguir finalizar no gol, mas sempre leva perigo à equipe adversária. O Isley voltou para o campo ali com a toquinha de natação, protegendo após o choque na cabeça e sofreu a falta do Jailson. Aí o Badiuga. China. Badiuga. Prende ali a bola. Bola esticada ali para o Weasley. Teve desvio no meio do caminho, mas ainda sobra com ele. Vai carregando a bola pelo meio. O Weasley já passou ali pelo Felipe Guedes. Abre a jogada para o Romarinho. Vem ali pela esquerda. Para cima da marcação do Everton Silva, tentou levar para a linha de fundo. Prende Romarinho, agora sim, bola na área, tentativa do Clemente. A bola foi desviada. Ficou de graça ali para o Luan. Everton. Já passamos de 49 minutos. Everton voltando a bola ali para o Lucas Oliveira. E apita! Sávio Pereira Sampaio. Fim de primeiro tempo no estádio JK. Capital 2, Ceilândia 0. Romarinho e Marconi marcaram os gols do Capital nessa primeira etapa. E já já a gente vai ouvir os personagens do jogo ali na beira do campo. Já já o Danilo Queiroz trazendo aí os dois lados aí para bater um papo com a gente na nossa transmissão. João Paulo, a sua análise desse primeiro tempo. É um primeiro tempo muito bem jogado, né, Antônio?
bem aberto, as duas equipes criando bastante, e o placar merecido para o Capital, que foi mais efetivo. Já vai chegando ali o Danilo, vai falar com o Marconi, autor do segundo gol. Com você, Danilo. Estão me ouvindo? Agora sim. Estou aqui do lado do Marconi, camisa 8 do Capital. Marconi, queria que você avaliasse esse jogo com dois vieses. No início do jogo, o Capital acabou tomando um gol que foi anulado e depois acabou fazendo um logo em seguida. Eu queria que você comentasse a importância disso. Além disso, eu queria que você falasse também que o Capital fez praticamente um primeiro tempo irretocável, né? Qual que é a sua visão disso? A gente sabe da qualidade do Ceilândia, né? Não é à toa que eles estão em primeiro lugar. E a gente sabia que ia ser um jogo difícil. A gente entrou bastante ligado e tomou conta das ações do jogo, né? Teve tranquilidade. Quando a gente teve a oportunidade de fazer o gol, a gente foi feliz em concluir. E é isso, não tem nada decidido ainda. Voltar atento aí pro segundo tempo para fazer um grande jogo e sair com os três pontos. Na jogada do seu gol, eu reparei que a poça d'água deu uma ajeitada na bola ali. Isso te ajudou de alguma forma? Do jeito que ela veio, eu já visualizei o que ia fazer, né? Dominei bem e podia acertar um belo chute. Obrigado, parabéns pelo primeiro tempo. Vamos fazer uma substituição aqui no nosso backdrop. Tá chegando aqui o Badjuga, zagueiro do Ceilândia. Badjuga, o Ceilândia é um time muito intenso na marcação. No ataque costuma ser muito rápido, mas hoje não deu muito certo. Qual que é a sua avaliação desse primeiro tempo? O que você acha que deu errado? Um jogo que nós já esperava isso, né? Jogo difícil. A equipe do Capital é equipe bem treinada. Eu acho que falta mais um pouco de pegada na parte do meio campo ali do Ceilândia. Eu acho que nós pecamos nisso aí, por isso nós tomamos dois gols. E dois gols que nós não, desse jeito nós não podemos tomar. Tá, então, palavras aqui do zagueiro Badjuga, defensor do Ceilândia. Volto contigo aí, Antônio. Maravilha, ouvimos aí, portanto, o Marconi, também o Badjuga, duas peças importantes aí no Capital e também no Ceilândia. O Capital vai vencendo o Ceilândia por 2-0, gols de Romarinho e Marconi. Lembrando, outros dois jogos aí com bola em andamento. Paranoá vai vencendo Santa Maria por 1-0. Planaltina 0, Samambaia 1. São os placares de momento. A gente vai para um rápido intervalo. Daqui a pouquinho a gente volta com as análises do primeiro tempo e também com as emoções da segunda etapa. Até já.
Estamos de volta. Estamos de volta. Intervalo de jogo para a capital e Ceilândia. Capital vai vencendo por 2-0 Ceilândia. Os dois times vão voltando aí para o gramado. Teremos alterações nas duas equipes. Já já o Danilo Queiroz vem trazendo as informações aí para a gente. Quem sai e quem entra no Capital e também no Ceilândia. Lembrando que os gols do Capital foram marcados por Romarinho. Um minuto do primeiro tempo, Marconi marcou aos 25. Já tem as informações aí das alterações, Danilo Queiroz. Opa, agora sim, tudo na mão aqui. No Ceilândia vão ser duas alterações. Vão entrar o 18, Elbinho, e o 14, Paulinho, para a saída do Kennedy, camisa 7, e do Weasley, camisa 2. Então saem o Weasley e Kennedy, e entram Elbinho e Paulinho na equipe do Ceilândia. Isso. No Capital está saindo camisa 8, Marconi, autor de um dos gols, para a entrada do 15, Michael. O Marconi está com gelo no pé direito. Eu perguntei aqui para ele o que aconteceu. Ele disse que teve uma torção durante o aquecimento. Ele tomou até injeção para poder jogar. Não aguentou jogar o jogo todo, então já está saindo. Então saiu o Marconi, que marcou um dos gols do Capital, para a entrada do Michael Lucas. Essas são as alterações, João Paulo Nunes. É, o Marconi é um motorzinho do meio de campo ali, né, Antônio, do Capital. Ele marca, chega na frente, dá bons passes, né. E o Maicon Lucas vai ter mais oportunidade de jogar, né, ele que teve pouco tempo de jogo ainda. E o Paulinho, né, um jogador que entrou pelo lado do Ceilândia, um jogador com muita força física, né, pode dar mais segurança defensiva ali para a equipe do Ceilândia. E o Elbinho também é um jogador de qualidade, né? O Kennedy vai sair por causa de lesão, mas um jogador que participou muito bem do jogo. Mas o Elbinho também é um jogador de muita qualidade, que inclusive deu assistência no último jogo, uma bela assistência de trivela para o segundo gol do Romarinho. Os dois times já se espalhando ali no gramado. O Ceilândia ainda vai fazer mais uma rodinha ali das últimas palavras de motivação para tentar animar o time aí, para buscar, quem sabe aí, o empate. O Capital buscando manter essa vitória para assumir a liderança do Candangão BRB 2024. Registrar aqui a presença do treinador Alan Godinho acompanhando a gente. Baston também. Grande abraço para o Alan, inclusive. Hinaldo, Francisco Assis também com a gente. O Alex, Valdo, Soraya, Matheus Varela. Muito obrigado a todos. A Vanessa, mãe do Clemente, sempre aqui também, acompanhando as transmissões na FFDF TV. Muito obrigado. E já já a bola vai rolar mais uma vez. Você está vendo aí o time do Capital pronto. E o Ceilândia agora sim vai se organizando ali no campo para que a gente tenha a bola rolando para o segundo tempo. E você acompanhando ao vivo aqui na FFDF TV, no YouTube e também no canal Nosso Futebol, Claro TV, canal 567. Chegou a hora, bola rolando para o segundo tempo de Capital 2, Ceilândia 0. É o Candangão BRB 2024, quinta rodada. Everton Silva já chega ali fazendo o primeiro corte, a bola vai para dentro da área. Faz a defesa ali o goleiro Henrique. Aí o Paulinho já participando do jogo pela primeira vez. Trabalha a bola ali o Júlio César, recua agora até o Euler. Pressionado ali pelo Wallace pernambucano. Faz o passe pelo meio com Cabralzinho. Cabralzinho faz o giro de um lado para o outro. Despacha a bola para frente. Clemente tocou de cabeça. A tentativa ali com o Elbinho. Já subiu a bandeira pegando o impedimento no ataque do Ceilândia. Passe de bola, portanto, favorece o Capital no seu campo de defesa. Éder Lima. Zagueiro despacha a bola para frente. Paulinho sobe, faz o corte. Briga ali o Maicon Lucas pelo meio. A bola sobra com o Renan Luiz. Maicon Lucas. De novo o Renan Luiz. Maicon recua o jogo. Trabalha com o Éder Lima. Lucas Oliveira. Busca o passe à frente ali para o Felipe Guedes. Antecipou o Júlio César para fazer o corte. Colocou a bola pela linha lateral. Aí o Everton. Felipe Guedes, com liberdade, fez o domínio. Tentou o passe à frente com o Alas Pernambucano. A bola bateu no braço ali do Júlio César. O Sávio
fez o sinal ali que ele abriu o braço, por isso, jogo parado, posse de bola para o capital. Um salve para a Érica, pedido desesperado aqui no nosso chat do Paulo Henrique. Valeu, Paulo Henrique. Aí o Romarinho. Deixou a bola ali na ponta. Quem trabalha agora é o Renan Luiz. Tenta o lançamento. A bola para o Deizinho. Fez o domínio dentro da área. Chegou o China ali para fazer o corte. A bola sobrou para o Henrique. Que chegada. Olha o passe do Renan Luiz. Chegou ali no Deizinho. Dentro da área, ele fez o domínio já colocando na frente. A bola acabou escapando um pouquinho, o China chegou para fazer o corte. É, um belo lançamento mesmo do Renan Luiz, né? O Deizinho acabou não conseguindo colar a bola no pé e o China protegendo e evitou que o atacante do Capital finalizasse. Recupera a bola o Ceilândia. Cabralzinho tentou o lançamento, bola pro Romarinho dentro da área. Tem a chance do chute, Dizinho! Gol! É do Ceilândia! Bate mais forte, emoção na torcida do Gato Preto! Romarinho, o artilheiro do campeonato, recebeu do Cabralzinho, bateu e teve o desvio ali do Lucas Oliveira no meio do caminho. O Ceilândia diminui o placar. Capital 2, Ceilândia 1 no estádio JK. João Paulo Nunes. Passe sensacional do Cabralzinho, Antônio. Boa finalização do Romarinho, que também contou com a sorte. E ali o Ceilândia consegue diminuir o placar e o Ceilândia vem de novo. Tentativa da chegada ali pela direita. Bola foi desviada e escanteio que favorece o Ceilândia. Vai para a cobrança o Cabralzinho. E eu falava, né, Antônio, que o Cabralzinho precisava entrar no jogo, né, para o Ceilândia voltar a criar mais. E ele foi lá e apareceu mesmo, deu uma bela assistência, né, o camisa 10 do Ceilândia. É um grande jogador, né, e também já jogou pelo Capital. Cabralzinho colocou, bola na área. Sobe ali o Lucas Oliveira, faz o corte. Romarinho toca para frente. Brigou ali o Jailson. A famosa cama de gato ali, ele acabou caindo de mau jeito ali, né, o Jailson, preocupação aí, vamos ver se vai precisar de atendimento. Enquanto a gente aguarda, Danilo Queiroz, o detalhe no gol do Ceilândia. O primeiro gol que o Capital tomou em todo o Campeonato Candango e logo dele, Romarinho, o único jogador até agora a marcar em todas as rodadas do Candangão BRB 2024. Depois do gol, ele passou ali no Adelson de Almeida, teve uma conversa a pé de ouvido. O Adelson acabou passando algumas instruções pro time do Ceilândia vir pra cima e tentar empatar o mais rápido possível. Bola já volta a rolar, tudo legal ali com o Jailson. Vai trabalhando o Capital. Aí o Lucas Oliveira. Deizinho. Tentou passar ali pela marcação do China, não conseguiu, mas a bola saiu. Lateral que favorece o Capital. É, e a equipe do Ceilândia é uma equipe guerreira, né, Antônio? Não desiste, né? As equipes da Adelson têm essa característica de garra, muita dedicação tática, muita força física ali. E o Romarinho, né, marcando mais um gol. O Ceilândia vai aí em busca do empate, né? Esse gol nos primeiros minutos apimenta ainda mais o jogo. O jogo tá parado ali. Quem tá sentindo agora é o Wallace Pernambucano. Vai ter a cobrança do lateral ali de novo, China. Já volta a andar ali o Wallace. Tudo ok com ele. Romarinho com o peito ali. Tentou ajeitar. Chegou o Júlio César. Chegou com o pé pelo alto ali. Acabou cometendo a falta. E tem uma bronca ali do Sávio Pereira Sampaio para o Júlio César. E a cobrança da falta será para o Capital no seu campo de ataque. Chance para colocar essa bola na área. É, Antônio, só dando uma passada rápida nos outros jogos que estão acontecendo nesse momento. Paranoá segue 1-0, né, chegando aí na reta final do jogo lá no Defelê. E o Samambaia e Planaltina, o Samambaia segue vencendo, né, por 1-0, o jogo que está nesse momento no intervalo, né, que teve um atraso para começar por causa do alagamento ali no campo do Estádio Horizão. Situação que foi resolvida e a bola começou a rolar pouco depois do jogo aqui que a gente acompanha. Olha o Romarinho, vem para a cobrança, colocou a bola na segunda trave, o toque de cabeça! Gol! É do Capital!
empate, mais sorte, emoção na torcida do Coruja! Maicon Lucas! A cobrança do Romarinho, o desvio do Wallace Pernambucano! E o Maicon Lucas chegou ali para concluir, colocar a bola no fundo da rede! Agora no estádio JK Capital 3, Ceilândia 1! João Paulo Nunes. É, Antônio, mais uma assistência do Wallace Pernambucano, o Maicon Lucas que acabou de entrar, a gente está vendo aí agora. É, eu não, esse ângulo não é o melhor para ver se teve um toque de braço ou não, o Maicon Lucas se esticou. Eu acho que pegou ali no peito, Antônio, no limite ali, quase, né, que pegou ali no braço, mas a equipe do Ceilândia reclamou bastante, mas o gol está confirmado, né? 3-1 Capital, no momento que o Ceilândia tinha marcado um gol, ia tentar ir em busca do empate, mas o Capital amplia novamente. O detalhe do gol com Danilo Queiroz. É desse tipo de time, né? Tomou um gol, novamente conseguiu atacar, respondeu 3-1 Capital e o lance gerou realmente muita, mas muita reclamação dos jogadores do Ceilândia. Tão logo o gol aconteceu, todo mundo correu aqui em direção ao auxiliar Matheus Rodrigo, reclamaram muito com ele de um toque de braço. Ele não conseguiu nem correr aqui até o meio de campo, né? Que é o padrão dos auxiliares depois de um gol. Ele ficou cercado ali por jogadores do Ceilândia, muita, mas muita reclamação mesmo de um toque de braço. Na imagem aqui, né, o corpo do Maicon Lucas fica à frente da imagem ali da bola, fica realmente difícil para concluir nessa imagem. O árbitro Sávio Pereira Sampaio estava de frente ali para o lance. Aí o Cabralzinho recebe, vai ter que correr atrás do prejuízo de novo ali o Ceilândia, volta a abrir 2 gols de vantagem o Capital. Euler. Pedro Bambu recebe pelo meio. Antônio. É o Binho, diga, João Paulo. E um hat-trick de assistências do camisa 9 do Capital, né? O Wallace Pernambucano participou dos 3 gols, né? Mostra que é um jogador que está participando bastante da partida. Aí o Romarinho. Cabralzinho. Maicon Lucas chegou na marcação, limpou a jogada, trabalhou com China. Cabralzinho vai passando, China prendeu. Tabelou ali com o Romarinho. Encostou Cabralzinho, mas o Everton antecipou, fez o corte e colocou a bola pela linha lateral. Bola já cobrada ali buscando o Clemente. Desvio do atacante do Ceilândia. Posse de bola do Capital. Cobrança ali para o Everton Silva. Sávio pede pressa ali na cobrança. Já colocou a bola com o Éder Lima. Vai carregando a bola ali o zagueiro do Capital. Toca de lado, Renan Luiz. Passe buscando o Jailson. Tentou o toque ali de letra, a bola vai sobrando com o Elbinho. Recupera a bola o Ceilândia. Elbinho colocou na frente, não foi ninguém ali para dentro da área. Ficou tranquila para o goleiro Luan. Luan está jogando ali com o Éder Lima. Aí o passe ali na tabela do Renan Luiz com o Romarinho. Renan Luiz avança. Abre a jogada para o Felipe Guedes. Encosta para o Wallace Pernambucano. Ele faz o passe pela direita. Vai chegando o Everton Silva. Tentativa da tabela ali com o Deizinho. A bola escapou. Chegou o Júlio César travando. A sobra do Badiuga. Cabralzinho. Buscou a jogada lá na ponta. Tentativa do lançamento. Fez o corte ali o Everton. Tava na bola ali, era o Elbinho antes fez esse lançamento aí pelo Ceilândia. Felipe Guedes recuando até o Luan Santos. Vai ser pressionado pelo Cabralzinho. Busca a jogada ali com o Deizinho. Sobe com ele China, bola desviada. Cai nos pés do Romarinho. E aí chega o Felipe Guedes na marcação, chega cometendo falta. Posse de bola do Ceilândia. Tem a chance ali o Ceilândia de colocar essa bola na área. 11 minutos, segundo tempo de jogo. Capital 3, Ceilândia 1. É, e foi um balde de água fria, né, Antônio, que o Ceilândia recebeu agora, né? Muito difícil marcar um gol na equipe do Capital e quando marcou, né, logo em seguida acabou sofrendo outro, né? Então vamos ver como a equipe vai reagir, né? Se vai conseguir chegar ao gol, se vai conseguir seguir criando, né? Mesmo sofrendo aí o terceiro gol e aumentando a diferença de 1 para 2 gols. Pedro Bambu tá ali posicionado para fazer a cobrança. Autoriza o árbitro.
Levantamento, bola para a área, segunda trave, passou pelo Eder Lima, bola no meio da área, o Romarinho ia chegando para finalizar, tirou a defesa do Capital, mas o Ceilândia insiste até que a bola fica tranquila ali para o Everton Silva. E aí chegou a marcação ali do Euler, chegou no carrinho, colocou a bola para fora, lateral que favorece o Capital. Antônio. Diga, Danilo. Só corrigindo a informação, eu tinha falado que era o Matheus que estava aqui no lance, o bandeirinha, né? Mas na verdade é o Daniel Henrique que está correndo aqui por esse lado. E ele está ouvindo bastante aqui da comissão do Ceilândia. Estão reclamando com ele até agora do lance. Aí o trabalho do Renan Luiz. Bora, Capitão! Romarinho. Jailson. Passe pelo meio com o Wallace Pernambucano. O Everton Silva já passou na direita. A bola vai chegando ali para o Felipe Guedes. Everton Silva disparou. Felipe prefere o chute. Para fora. O Everton passou ali puxando a marcação. Felipe Guedes teve espaço. Finalizou, mas a bola foi para fora. Você vê de novo aí o lance. Um belo chute de trivela ali, né, Antônio? E o Ceilândia está tendo muita dificuldade, né, de marcar esses avanços dos volantes do Capital, né? Quando chegam, sempre conseguem finalizar com perigo. E foi assim que saiu o segundo gol, né, marcado pelo Marconi. Aí o Badiuga. Antônio. Pressionaria a saída do Capital, diga, Danilo. E esse lance tirou o grito de gol do banco do Capital. A bola bateu na rede do lado de fora, mas teve uma galera que levantou aqui achando que a bola tinha ido pro gol. Aí vai para a cobrança ali, equipe do Ceilândia no campo de defesa. Júlio César. Euler. Tenta o lançamento, Euler. Bola para o Paulinho, dominou no peito, colocou a bola no chão. Volta o jogo. Elbinho colocou na área, tentativa com o Romarinho. Chegou o Everton para fazer o corte. Tentou insistir ali na jogada, o Elbinho tocou de cabeça. Mas ela não sobrou para o Paulinho, saiu pela linha de fundo, apenas tiro de meta que favorece o Coruja. E tem jogador caído no chão. Tem jogador do Capital ali sentindo. Tá difícil ali de identificar, vai se levantando ali agora, me parece o Everton Silva. Camisa número 2 do Tricolor, que vai promover aí duas mudanças, não é isso, Danilo? Já teremos aí duas alterações no Capital, Danilo. Já traz as informações aí dessas duas alterações no Coruja. Já entrou a marca ali para tirar o Everton de campo. Deve ser um dos jogadores a sair. O Eriton já está ali se posicionando. Isso, camisa 2, Everton, um dos jogadores que vai sair. Se eu não entendi errado aqui, o outro é o Jailson. Vou só confirmar para você, mas já estão prontinhos para entrar aqui o Leonardo, camisa 21, e o Eriton, camisa 22. Então já tem Leozinho com a 21 e também o Eriton com a 22. O Everton Silva sai. Sai ali por causa da lesão, também tinha cartão amarelo. E o outro, vamos ver se é realmente o Jailson quem deixa o gramado ali. Para a entrada do Leozinho. O pessoal está chamando ali o jogador. Subiu agora a placa. É isso aí, realmente. Camisa 11, Jailson. Vai deixando o jogo. Leozinho e o Eriton vêm para a partida, João Paulo Nunes. É, o Leozinho, um jogador que já marcou um gol, né? Cria da base do Capital. Jogador que sempre dá muito volume ali na frente. E o Eriton, né, pela primeira vez, vai ter mais minutos, né, vai ter cerca de 30 minutos para mostrar o seu futebol. Né, um lateral aí também que vai substituir o Everton Silva, que é um jogador já veterano, né, que jogou praticamente o tempo todo dos 5 jogos. Olha a chegada do Ceilândia, a tentativa do China! Luan apareceu ali para cortar o cruzamento, a bola sobra com o Capital que busca o contra-ataque. Wallace Pernambucano. Romarinho já acionou ali o Leozinho na ponta. Vem na sua primeira participação. Leozinho tentou o chute. Henrique. Fez a defesa ali. Encaixa a bola. O goleiro Henrique faz a defesa. O Ceilândia avançou. O Capital respondeu. O
Agora a tentativa do lançamento, a bola saiu ali, a lateral que favorece o Capital no campo de defesa. O jogo é lá e cá, né, Antônio? O Ceilândia, né, fez o Luan trabalhar, depois o Capital respondeu logo em seguida, com o Henrique também evitando mais um gol do Capital. Jogo muito bom. Falta que favoreceu ali o Ceilândia, já cobrada, Euler. Badiuga. Cabralzinho, chega o Maicon Lucas na marcação, Cabralzinho segura. Toca de lado, buscando ali a participação do Pedro Bambu. Paulinho recebe na direita, encostou o Elbinho por ali. Se livra da marcação, Elbinho tem espaço, vai avançando. Olhou para a área, cruzamento, Wellington. Chega para fazer o corte. Romarinho vinha fechando ali na segunda trave. Mas o camisa 22 do Capital apareceu para fazer o corte. Bola já cobrada, Elbinho. Chegou antes dele ali o Leozinho na marcação, recupera o Capital, vai tentar puxar o contra-ataque, Romarinho, lançamento, bola não foi pro Leozinho, ficou nos pés do Euler, recupera o Ceilândia, agora é o Euler quem tenta a bola ali para dentro da área, desvio do Lucas Oliveira ali no meio do caminho, Romarinho já cobrou rapidinho o lateral, trabalha com China, Júlio César recebe, encosta a Badiuga, bola para ele, pressionado pelo Wallace Pernambucano, volta o jogo até o Euler. Euler já avança no campo de ataque. Abre a jogada na direita. Quem recebe é Paulinho. Elbinho encostou. Paulinho fica sem opção de passe. Tem que ir para cima da marcação. Carrega a bola para o meio. Tentou a tabela com o Clemente. Voltou para o Paulinho. Abriu a jogada. Elbinho, passe para trás. Antecipa Lucas Oliveira. Faz o corte antes que a bola chegasse no Clemente. Que leitura do Lucas Oliveira, né? O Elbinho deu o passe na medida, o Clemente já estava armando o chute, mas o Lucas apareceu ali para despachar a bola. A gente fala muito do Éder Lima, mas o Lucas Oliveira também vem fazendo grandes exibições. Cobrança já feita ali pelo Cabralzinho, fez a tabela com o Pedro Bambu. Volta o jogo até o Júlio César, China abriu na esquerda, bola para ele. Chega também a marcação do Deizinho. China prendeu, de novo Pedro Bambu trabalhando ali pelo meio. Romarinho, aí o artilheiro do campeonato, buscando mais uma vez a participação do Pedro Bambu. Cabralzinho, marcação do Romarinho em cima dele, tenta o passe à frente, deu certa jogada com o Elbinho. O Paulinho passou na direita, escorregou ali o Elbinho, perdeu a bola. E a chance do contra-ataque do Capital, Leozinho avança ali pela esquerda, o Wallace Pernambucano passou pelo meio. Leozinho fez o passe, o Wallace! Gol! É do Capital! Bate mais forte, emoção na torcida do Coruja! O Wallace Pernambucano! O contra-ataque em velocidade, Leozinho! Deu assistência, o Wallace Pernambucano só colocou no fundo da rede. Agora no estádio JK, Capital 4, Ceilândia 1, João Paulo Nunes. Que jogada do Leozinho, né, Antônio? Arrancada no, na hora certa, né? Não deixou o Wallace ficar impedido. Ele achou o Wallace ali, que com muita frieza botou no fundo das redes o segundo gol dele, Antônio. E ele participou dos 4 gols. 3 assistências e 1 gol, né? Acho que a melhor partida do Wallace com a camisa do Capital. E 4-1, um placar desse num jogo valendo a liderança. Acho que ninguém imaginava um placar elástico de qualquer um dos lados, Antônio. O detalhe do gol, Danilo Queiroz. A inteligência do Wallace Pernambucano. Durante toda a jogada ele marcou literalmente o impedimento. Correu devagar, acelerou no momento certo, recebeu com liberdade. E ali o camisa 9 não pode perder e não perde. O Wallace Pernambucano participou dos 4 gols. Vai sendo o nome do jogo de Capital 4, Ceilândia 1. Aí trabalha o Ceilândia. Cabralzinho. Busca o passe ali com o Elbinho. Chega para fazer o corte ali o Renan Luiz. A bola ainda sobra com o Ceilândia. Pedro Bambu. Buscou o passe à frente. Faz o corte a Eder Lima. Maicon Lucas. Leozinho. Maicon Lucas ficou com a bola ali na sobra. A dividida ali do Leozinho. Mas agora quem fica com ela é o Ceilândia. Elbinho e Cabralzinho. Falta em cima do Elbinho. Falta que favorece ali o Gato Preto.
Aí o Capital agora chega a 12 gols, né, Antônio? Iguala, né, na verdade, o segundo dia tem 13 agora, mas praticamente fica ali com um dos melhores ataques do campeonato ainda, né? E o Ceilândia, que havia tomado apenas um gol, tomando 4, né? Romarinho tá caído ali no gramado, Romarinho do Capital. Então China coloca a bola para fora para que possa ter atendimento. Ali do camisa 10, o Sávio Pereira Sampaio vai ali para checar a situação do jogador do Capital, saber se vai precisar do atendimento. Ficou ali fazendo o sinal de cotovelada, o Romarinho, o Sávio disse que não. 22 minutos, segundo tempo de jogo, Capital 4, Ceilândia 1. Capital vai assumindo a liderança do campeonato, Ceilândia, apesar da derrota, segue com 12 pontos, vem ali na vice-liderança. Tem que só que checar aí o saldo de gols com relação ao Gama, né? Gama também tem 12 pontos. João Paulo Nunes já está conferindo aqui se tem alteração nesse posicionamento. E nesse momento, com a vitória parcial também, o Paranoá vai ficando na quarta posição com 11 pontos. O Ceilândia segue na vice-liderança, Antônio, com saldo de gols de 8 gols ainda, né? E o Gama tem saldo de gol de 5. Então, a goleada do Santa, em cima de Santa Maria está fazendo a diferença também no critério de desempate. E vem a alteração tripla no Ceilândia daqui a pouco. Olha o Wallace pernambucano, tentou o passe à frente ali com o Leozinho. Recupera Paulinho. Passe para o Cabralzinho. Já recebe ali pelo meio, abriu a jogada com o Romarinho. Vai para cima da marcação. Romarinho. Chega ali o Deizinho, ele faz o passe com China. Cabralzinho passou, China prendeu, volta o jogo para o Júlio César. Aí o Pedro Bambu, Elbinho. O toque atrás, passe ficou curto, mas o Euler chegou na bola. Faz o passe pelo meio da área. Foi de graça ali para o Éder Lima, que fez o corte. Renan Luiz. Wallace pernambucano. Já viu ali a passagem, faz o lançamento. A tentativa. Na frente ali, buscando o Felipe Guedes, mas saiu do gol Marquezão, Henrique Marquezão, para fazer o corte. E vamos então para as alterações, Danilo. Isso, o Ceilândia mexendo, uma alteração já concluída aqui. Está entrando o Bosco, camisa 5, no lugar do 23, Pedro Bambu. Então sai o Pedro Bambu, capitão do time, entra o Bosco. Subiu a placa ali do Elbinho. Isso, subiu o Elbinho, né? Vamos ver se vai ser ele mesmo que vai sair. Ele mesmo, tá saindo o Elbinho. Acabou de entrar, né? Camisa 18. Entrou no intervalo para a entrada do Nolasco, 19. Então o Elbinho dá lugar ao Nolasco. E vamos para a terceira alteração. Isso, a última é a saída do camisa 11, Felipe Clemente, para a entrada do 9, Edson Reis. João Paulo Nunes comenta. É, Antônio, essa saída do Elbinho me surpreendeu, porque o Adelson não é esse tipo de técnico que tira um jogador que tinha acabado de entrar, né, por opção técnica, né? O Nolasco, um jogador que dá bem, muita velocidade, e o Edson, camisa 9, né, mais de área ali, né, vai tentar prender mais a bola ali na frente, no lugar do Clemente, que até no primeiro tempo apareceu bem, mas no segundo acabou ficando um pouco escondido ali na defesa do Capital. Aí o Euler assumiu ali a braçadeira de capitão do Ceilândia. Bosco. Tenta a ligação à frente ali com o Paulinho no meio do caminho. Renan Luiz fez o corte. Maicon Lucas. Volta o jogo ali com o Lucas Oliveira. Éder Lima. Renan Luiz. Leozinho. Passou ali, acabou deixando a bola, voltou na jogada e acabou sofrendo a falta. O camisa 21 da equipe do Capital. Vai para a cobrança ali o próprio Leozinho. Antônio, oi. Lá no estádio de Feleja acabou o jogo entre Paranoá e Santa Maria. Paranoá venceu, né, por 1-0, né, e segue como uma das equipes invictas na competição, né? Apenas Capital e Paraná seguem invictos. Olha o Wallace pernambucano, colocou na frente, invadiu a área, o toque no meio, na trave! O Wallace pernambucano achou o Deizinho sozinho, ele tocou de lado, a bola tocou na trave e voltou nos braços do Henrique. É um jogador muito inteligente o Wallace pernambucano, Antônio. Ganhou ali na velocidade,
conseguiu dar um toque ali de primeira e quase o jogador ali do Capital marca ali o quinto gol, né, que seria um balde de água fria ainda maior para a equipe do Adelson. Olha o Nolasco colocando a bola na frente para o Cabralzinho. Lucas Oliveira chegou ali, fez o toque de cabeça, a bola sobrou com o Luan. 26 minutos, segundo tempo de jogo. Antônio, e o Ceilândia sai muito para o jogo, né? E deixa a defesa um pouco desguarnecida, né? Jogadores de qualidade ali que ficam no mano a mano e conseguem, né, criar jogadas de perigo, né? Então o Ceilândia tem que tomar cuidado para não sofrer mais gols, porque para buscar o resultado ainda é possível, mas é bastante difícil. Felipe Guedes pressionado, a bola sobra ali com o Michael Lucas, vai puxando mais um contra-ataque para o Capital, bola aberta com o Wellington, vem ali pela direita, carrega o Wellington, ameaçou arriscar o chute ali, bola tirada, quase sobra para o Michael Lucas, e aí o China chegou para colocar essa bola para fora, e vamos ter mais uma alteração no Capital. Danilo Queiroz já traz a informação ali para a gente de mais uma troca na equipe do técnico Paulinho Kobayashi. Isso, subiu a placa do número 8 aqui, né, que era o Marconi, mas eu acho que não é ele não, até porque ele tá no banco, mas quem tá saindo devagar ali é o Wallace Pernambucano pra entrada do 20, o David Anacleto ou o Deivão pros mais íntimos. Então o Wallace Pernambucano deixa o campo pra entrada do Deivão com a camisa número 20. É, e sai bastante aplaudido, né, Antônio? O Wallace, 3 assistências, 1 gol, né, exibição de gala do camisa 9 do Capital, né, partidaça aí do El Tanque do Coruja, né, e agora entrando o Deivão, que é um jogador de velocidade, então se a equipe do Ceilândia estava sofrendo com a velocidade, agora é mais um jogador para dar trabalho ali. O Wellington carrega a bola, vai avançando, passe para o Romarinho, tem a chance do cruzamento, colocou na área, o toque do Deivão, Henrique, a bola sobra para o Leozinho, mais um cruzamento, bola na área, olha o toque, bate mais forte, emoção na torcida do Coruja, Romarinho, primeiro uma defesaça do Henrique, a bola voltou, o Leozinho colocou na cabeça do Romarinho, que sozinho, desviou pro fundo da rede, agora no JK, Capital 5, Ceilândia 1, João Paulo Nunes. É, Antônio, que jogo do Capital, de novo o Leozinho, que acabou de entrar e dar a sua segunda assistência na partida. E o Romarinho também marcando um doblete. Ele que ainda não havia marcado, marca o seu segundo gol. E 5-1, Antônio. Que placar elástico, né? Houve uma falha de comunicação ali do Badiuga com o China. E apareceu sozinho ali o Romarinho, né? O Ceilândia, como eu falava, Antônio, tem que abrir o olho porque o Capital tá chegando cada vez mais com perigo e o placar tá só aumentando. O prejuízo do Gato Preto tá grande aqui no estádio JK. Tentativa de ligação ali pro Edson Reis, já vem o corte, Danilo Queiroz traz o detalhe. Capital em modo totalmente letal, né? O Capital tá aproveitando esses espaços que o Ceilândia tá dando. O Adelson de Almeida tá até muito incomodado porque o Ceilândia tá muito fragilizado no quesito de contra-ataque. Já é o terceiro ou quarto contra-ataque que você narra do Capital. Dessa vez deu tudo certo, Romarinho de cabeça, o segundo dele na partida. Briga ali o Edson Reis, a bola ainda sobra com o Capital. Romarinho. Aí o Éder Lima. Quem recebe ali é o Renan Luiz, Romarinho, Éder Lima. 30 minutos, segundo tempo de jogo, Capital vai vencendo 5-1. Público em renda. Diga, Danilo. 540 pagantes que estão gritando olé nesse momento para uma renda de R$5.840. Bola vai sobrando ali para o Luan. Vai tocando de lado ali com o Lucas Oliveira, confirmando então 540 pagantes. Pagantes, perdão. Vai carregando a bola ali o Éder Lima. Gostou por ali o Deizinho. Vão trocando passes. E o Ceilândia todo recuado agora nesse momento, né, Antônio? Nolasco praticamente ali como lateral direito, né? Auxiliando ali o Paulinho. Felipe Guedes. Recebe mais uma vez ali o Deizinho. Trabalho ali do Éder Lima.
buscando a participação do Lucas Oliveira. Faz o domínio, tem espaço, vai avançando. Felipe Guedes, trocando passes ali com o Lucas Oliveira. Inverte a jogada, busca a participação do Renan Luiz. Ele faz o domínio, perde a bola para o Nolasco. Prende ali o Nolasco, tenta achar espaço para avançar o Ceilândia. Bem ali para fazer o corte o Leozinho, recupera a bola para o capitão. Evitou a falta, fez o giro. O árbitro manda seguir o lance. Olha o Ceilândia. Chega ali o Cabralzinho, abriu a jogada para o Romarinho. Vai para cima da marcação do Wellington. O China já passou. Romarinho prendeu, tenta levar para o meio, busca espaço ali. Faz o passe atrás, Nolasco para o Romarinho dentro da área. Para fora! Bela tabela ali do Romarinho com o Nolasco. O artilheiro do campeonato ficou cara a cara com o Luan. Bateu a bola para fora. Tiro de meta para o capital, João Paulo Nunes. É, e não pode perder um lance como esse, né? Um passe magistral do Nolasco. Romarinho acabou desperdiçando ele, que não costuma perder esses gols. E tivemos alterações. Isso, mexeu o capital, saída do camisa 7, Deizinho, para a entrada do 18, Rafinha. Rafinha que é cria da coruja, cria da base, está em campo agora. Maravilha, mandar abraços aqui ó para Isabela, Isabela Helena, Lindomar, Valdo, Denise, Christopher, muito obrigado a todos, Rogério Veloso. Olha o capital chegando mais uma vez, a bola esticada demais, Henrique fez o corte, deu nos pés do Rafinha. Rafinha preferiu ali não concluir, foi para cima da marcação, acabou perdendo a bola. Aí o China, pressionado ali pelo Rafinha, a bola sobra com o Wellington, trabalha ali com o Maicon Lucas. Éder Lima. Capital vai trabalhando a bola ali no campo de defesa. Chegou o Cabralzinho, pressionando ali o Maicon Lucas. Trabalhou com o Lucas Oliveira. Felipe Guedes, aciona o Wellington. Tem espaço, vai avançando, vai carregando a bola. O Rafinha pediu. O Wellington prendeu. Olha para o meio. Viu ali a chegada do Romarinho. Maicon Lucas. Para o Renan Luiz. Tenta colocar a bola para dentro da área, buscando o Rafinha. A bola foi nas mãos do goleiro Henrique. Aí o Euler. Chega o Deivão ali na marcação. Bola recuada até o Henrique, dele para o Badiuga. Antônio, a gente comentava antes do jogo a qualidade do banco do capital, né? Que tem, a gente falava que o capital tem muitas peças que podem entrar e mudar o jogo. E foi isso que aconteceu, né? O Leozinho entrou, deu duas assistências. O Maicon também marcou o seu gol de cabeça. E o capital vai construindo uma grande vantagem, né? Eu acho que esse é a grande, maior grande vitória, né, do capital na competição. Havia marcado 4 em cima do Planaltina, que é um adversário mais frágil, mas hoje consegue bater a equipe que era líder do campeonato e havia sofrido apenas um gol. Trabalha ali o Euler. Bosco. Bola recuada até o Badiuga. Vai ser pressionado ali, consegue o passe com China. Chega o Rafinha na marcação. De novo o Badiuga, pressionado pelo Felipe Guedes. Aciona ali o capitão Euler. Volta a bola até o Henrique. Avançou ali o Felipe Guedes, o Henrique despachou a bola para frente. Tocou na bola o Éder Lima. Renan Luiz evita que ela saia ali pela linha lateral. Recupera a bola, volta o jogo até o Lucas Oliveira. Um salve para Nayara também. Genilson, Flávio Nazareno. Aí o Maicon Lucas. Pede para ficar com a bola ali o goleiro Luan. Lucas Oliveira, Renan Luiz, troca passe, sem pressa o capital, vai vencendo por 5-1, 35 minutos. Aparece ali o Leozinho, foi desarmado, Nolasco fica com a sobra, vai avançando o Ceilândia, Nolasco partiu, carregou a bola para o meio, Cabralzinho devolveu para o Nolasco, Romarinho já entrou na área, Nolasco prendeu, tenta achar espaço, China encosta, recebe, tem um Cabralzinho pelo meio, China insistiu na jogada, sofreu a falta. Falta que favorece o Ceilândia, a chance para colocar essa bola na área. Vai tentando diminuir o prejuízo aí. O Ceilândia, que nesse momento está à frente do Gama pelo saldo de gols, então importante pelo menos diminuir aí esse placar, né, João Paulo Nunes? Com certeza, né, Antônio? E a gente já viu muitas vezes, né, o saldo de gols ser crucial, principalmente para a equipe do Ceilândia. Teve
uma temporada, se eu não me engano, em 2021, que o Ceilândia classificou por causa de um gol de diferença, né, para as semifinais. Autorizada a cobrança, Cabralzinho colocou na área, tira a defesa do capital. Bola vai sobrando com o Nolasco, o Paulinho passou, Nolasco carregou para o meio. Ficou ali sem saber o que fazer, agora tentou o chute e a bola vai para fora. Hesitou ali o Nolasco entre o chute e o passe, optou pela finalização e a bola foi para fora, João Paulo Nunes. É, levou perigo ali o Nolasco, né, um jogador, né, muito efetivo, né, que sempre dá bons passes, consegue finalizar bem. Pode ser um jogador que pode, né, perfilar entre os titulares nos próximos jogos. Recebeu a bola ali o Eriton. Marcação em cima dele, se livra bem, toca no Éder Lima. Felipe Guedes. Aí o Romarinho. Mais uma vez o Felipe Guedes, deixando ali com o Éder Lima. De novo trocando o passe, sem pressa. O capital. Vai trabalhando ali no seu campo de defesa. Lucas Oliveira. Romarinho. Lucas agora recua até o goleiro Luan Santos. Tabela ali do Felipe Guedes. Trabalhando o jogo pelo meio com o Rafinha. Se livrou da marcação, tocou no Maicon Lucas. Aí o Lucas Oliveira com o Romarinho já faz o lançamento. Bola para o Wellington pela direita. Chega na bola, o Eriton levou para a linha de fundo, tenta achar espaço ali para avançar, ainda briga o Eriton, insiste, vai carregando a bola para o meio, foi desarmado, recupera o Cabralzinho, abre a jogada para o Nolasco, chega a marcação em cima dele, toca para o Bosco, Paulinho recebe na direita, pressionado pelo Leozinho, tem que voltar o jogo ali até o Euler, Badiuga, Euler, Bosco, Nolasco recebe, tentou o passe de primeira ali para o Paulinho, chegou pressionando o Leozinho, Nolasco levou melhor, Paulinho abriu a jogada de novo para o Nolasco, o passe foi forte demais, toma a frente ali o Éder Lima, volta a bola para o Lucas Oliveira, sai jogando bem ali, tranquilo, tocando a bola com o Renan Luiz e dele para o Felipe Guedes, Romarinho sozinho na direita, recebe, vai carregando a bola. Já busca o passe à frente, com liberdade o Rafinha. Vai chegando ali pela lateral direita, Rafinha colocou na frente. O árbitro disse que não foi falta, que o Rafinha pulou ali, portanto, posse de bola para o Ceilândia ali no tiro de meta. Mandou seguir o lance ali o Sávio. O Júlio viu ali, né, o jogador chegando, ele deu o carrinho, o Rafinha tentou tirar a bola dele, né, acabou não sendo falta mesmo, né, o Júlio não acertou ali o Rafinha. Aí o Badiuga, tá pressionado pelo Deivão. Bola desviada, sai pela linha lateral, a posse é do Ceilândia. Aí o China, tenta achar ali a melhor opção de passe. Aí buscar o Edson Reis. Ele desvia de cabeça, Romarinho tenta o domínio, chega o Eriton. Despacha pra frente ali o Lucas Oliveira. Briga pelo alto ali, quem leva melhor é o Rafinha, deixou com o Romarinho. Maicon Lucas. E aí o Romarinho volta até o campo de defesa, tranquiliza com o Éder Lima. Renan. Felipe Guedes, de novo ali com o Renan Luiz. Maicon, aparece ali pelo meio, toca com o Éder Lima. Recua ali do Felipe Guedes com o Éder Lima para receber de volta ali na esquerda. Vai trocando passes o capital, vai tentando achar espaço para avançar. Lucas Oliveira tentou o lançamento, Romarinho aparece no meio do caminho, faz o corte, já coloca a velocidade. Vai tentar buscar ali o ataque, abriu a jogada com o Nolasco, vem pela direita, o Paulinho vai passando. Nolasco já acionou, o Paulinho já olhou para a área. Prefere ali a tabela de novo com o Nolasco para receber na frente. Lucas Oliveira toma a frente ali, protege, recupera para o capital. Leozinho, de primeira ali pro Rafinha, para receber na frente. Leozinho vem na velocidade para cima da marcação do Euler. Aí Leozinho prendeu, tem o Euler na frente, levou para linha de fundo, passe para a área, Badiuga. Faz o corte, mas a bola sobra com o Felipe Guedes, arrisca em cima do jogador do Ceilândia.
Antônio, um detalhe interessante é que esse é o maior placar da história do confronto entre Capital e Ceilândia. É o 11º confronto também. Agora o Capital está chegando a 4 vitórias, né? 3 empates e 4 vitórias também da equipe do Ceilândia, né? Então vai igualando ali o número de vitórias da equipe do Capital. Bola desviada ali pelo Lucas Oliveira. Éder Lima. Renan Luiz. Éder Lima. Mais uma vez o Capital trocando passes na defesa. Romarinho. Vai subindo a marcação agora o Ceilândia. O Maicon deixou a bola ali com o Lucas Oliveira. Já aciona o Éder Lima. Renan Luiz. Encosta ali o Leozinho. Ele prefere o passe à frente buscando o Rafinha. Rafinha carrega a bola para o meio. Tenta o passe para o Deivão no meio da área. O Euler no meio do caminho faz o corte. Aí Badiuga. Júlio César. China. Deivão. Voltou ali na jogada. Recupera a bola para o Capital. O Eriton. Deivão pediu. O Eriton prendeu. Vai para cima da marcação. Tem que voltar o jogo. Romarinho. Maicon. Felipe Guedes. Devolve a bola ali com o Maicon. Rafinha. Recebe o Éder Lima. Renan Luiz já abriu na esquerda. Bola chega para ele. Volta o jogo até o Maicon Lucas. Esse é o Felipe Guedes. Éder Lima. Bola para o Rafinha. Vai para cima da marcação. Se livra bem ali o Rafinha. Paulinho insiste na jogada. Foi para o chão ali o Rafinha. O árbitro manda seguir o lance. Paulinho. Nolasco. Perdeu ali na sequência para o Renan Luiz. A bola volta para o Capital. O árbitro para o jogo. Porque o Rafinha está caído no gramado. Acabou tendo um choque no rosto, né? O Rafinha tentou passar ali por 2. Acabou sofrendo uma obstrução que acabou não sendo marcada a falta. Mas o jogo deu uma esfriada, né, Antônio? Nesses últimos minutos, né? O placar já resolvido. O Ceilândia não se expõe, né? Para não sofrer mais gols. E o Capital, né, com o placar resolvido, não tem por que também se expor muito, se cansar, né? A equipe correu bastante. Um campo já um pouco mais pesado por causa da chuva. E o jogo vai se caminhando ali para o fim, né? Tivemos um jogo muito intenso, mas nos últimos minutos acabou tendo uma queda física e técnica. E a bola já volta a rolar aqui no estádio JK. Aí o Maicon. Felipe Guedes deixando a bola com o Éder Lima. Leozinho. De novo o Felipe Guedes trabalhando ali com o Maicon. Felipe Guedes aparece à frente para receber de novo. Foi puxado ali pelo Edson Reis. Falta que favorece o Capital. Já já sobe ali a placa com os acréscimos. Aí o Éder. Já passamos de 44 minutos. Rafinha. Renan Luiz. Domina. Volta a bola para o Rafinha. Éder Lima. Leozinho aparece pelo meio. Abre a jogada para a direita. Felipe Guedes, o Eriton já passou, já recebeu. Olhou para a área, fez o cruzamento. Sobe Badiuga, faz o corte. Bola cai nos pés do Felipe Guedes. Abre a jogada para o Eriton. Mais uma vez chegando pela direita o Capitão. Leozinho pediu à frente. Linha de fundo, bateu cruzado. A bola atravessa toda a área. Não deu para o Rafinha chegar ali para fazer a conclusão. Mais três, vamos até 48. Posse de bola do Ceilândia, Nolasco, Bosco, tá pressionado ali o Bosco, perdeu a bola dentro da área, Deivão, Bosco insistiu ali, chegou travando o Deivão, Nolasco, aí o Cabralzinho, Nolasco, mais uma vez o Cabralzinho, chama ali a participação do Paulinho, volta o jogo até o Euler, aí o Badiuga. Júlio César, trabalha com Bosco, Paulinho vai recebendo na direita. Euler, vai trocando passes agora o Ceilândia. Badiuga. Aí o Euler.
Paulinho na direita mais uma vez, busca ali a participação do Bosco. Capital vai assumindo a liderança do Candangão, BRB 2024 vai chegando a 13 pontos. Na sequência vem Ceilândia e Gama com 12 e o Paranoá com 11. Quinto colocado no momento, o Brasiliense tem 7. Samambaia vai vencendo, vai chegando a 6 pontos. E amanhã ainda temos Real Brasília e Ceilandense. Esse jogo vai ser às 3h30 da tarde. Lá no estádio de Felê, você vai acompanhar ao vivo aqui na FFDF TV. Aí o China. Pressionado ali, despacha a bola para frente, era para o Edson Reis, antecipa o Lucas Oliveira e faz o corte. Lateral que favorece o Ceilândia. Já vamos chegando aí a 47, o árbitro prometeu o jogo até 48. A briga ali pela bola, chegou no Lasco, fez o corte, lateral para o Capital. Wellington. Éder Lima buscando ali o Renan Luiz. Bola trabalhada ali no meio. Romarinho. Apita Sávio Pereira Sampaio. Fim de jogo no estádio JK. Capital 5. Ceilândia 1, João Paulo Nunes. É, Antônio, não esperava um placar tão elástico, esperava um jogo equilibrado e de fato foi, Antônio. Até a primeira etapa, mas no, na segunda etapa o Capital acabou com o jogo, né, com a entrada do Leozinho, né, o Wallace Pernambucano também participando de mais gol e o Capital mostrando toda a qualidade e assumindo pela primeira vez a liderança da competição. Né, um trabalho ali muito sólido do técnico Paulinho Kobayashi, a gente já vai aguardando ali a entrevista do Danilo Queiroz. Maravilha, o Danilo tá ali esperando os personagens do jogo para vir bater um papo com a gente. Para falar aí, após esse grande jogo do Candangão BRB 2024, lembrando que tá rolando a bola ainda para Planaltina e Samambaia. Diga, Danilo. Isso, já tô me posicionando aqui com o craque da partida. 3 assistências, 1 gol. Já tinha passado por isso na sua carreira, de participar de tantos gols numa mesma partida? Já tinha passado por isso, mas é fruto do trabalho que a gente vem fazendo, né, no dia a dia, junto com o professor Paulinho e toda a equipe. Agora é descansar esses dias aí, mas quarta-feira já tem outro jogo já. Qual que é a importância dessa vitória para elevar a moral do Capital? A gente sabe que o Ceilândia era o líder antes dessa rodada, uma vitória por 5-1, tomar a liderança dessa forma, uma coisa bem impactante. Como é que vocês enxergam isso? Não, a gente encara como qualquer partida, né? A gente sabia que a equipe deles era uma equipe bastante qualificada, mas a nossa também é e a gente fez um bom jogo e saiu com a vitória. Obrigado, tá aí o Wallace Pernambucano, camisa 9 do Capital. A gente vai fazer uma substituição aqui no nosso backdrop, que está chegando o Romarinho, camisa 20 do Ceilândia, um dos expoentes, artilheiro do Candangão, para conversar com a gente. Romarinho, a gente sabia desde o início do jogo que o Capital era um adversário muito forte, mas esse placar de 5-1 acabou impressionando muito. Como é que foi a sua visão dentro de campo? O que, que você acha que deu errado hoje? Ah, cara, a gente já sabia, né, da dificuldade que era o jogo. É, como você falou, Capital é uma equipe qualificada, que também estava invicto. Mas o futebol, o bom do futebol é que ele é imprevisível, né? Você vê que a gente começou melhor, a gente quase abriu o placar ali com menos de 2 minutos ou 3 minutos. Mas numa bobada da nossa zaga ali, a gente foi esperar por um impedimento, tomamos um gol que desestabilizou nossa equipe. E os caras foram lá e foram fazendo. A gente não conseguiu se encontrar no jogo. No primeiro tempo, no segundo tempo, eu consegui marcar um gol ali, entramos no jogo, mas mais uma vez nossa defesa deu uma cochilada, os caras fizeram 3-1 e é isso, futebol é isso, mas vale ressaltar que a gente perdeu de 5, mas jogamos nosso futebol com fair play, não batemos em ninguém, não saímos da nossa forma de jogar e o campeonato continua. Ainda tem muita coisa pela frente, tem mais 4 rodadas, o Ceilândia está muito bem posicionado, mas como é que faz para mentalmente, para essa derrota ficar aqui hoje só no JK e não acabar interferindo na sequência do Candangão? Não, cara, a gente tem que assimilar bem isso, é corrigir os erros, porque com todo respeito à equipe do Capital, uma equipe de qualidade, mas uma derrota dessa de 5-1 é uma derrota fora da curva, porque, pelo que a gente vinha apresentando no campeonato. Tá, então, palavras do Romarinho, valeu Romarinho, aqui na FFDF TV. Valeu Danilo Queiroz, muito obrigado, trazendo aí as informações na beira do gramado. João Paulo Nunes, sua análise aí com base aí nas entrevistas, né, do Wallace Pernambucano, também do Romarinho, e sua última consideração sobre o jogo. É, o Wallace deu um ênfase certinho ali no trabalho do Paulinho Kobayashi, que a gente vê que a cada jogo o Capital vai evoluindo, né? No jogo passado foi 4-0, hoje 5-1 contra um grande adversário, e o Romarinho
falou certo também, né? O jogo foi bem parelho, depois o Capital conseguiu ser mais letal ali, mas também, apesar da goleada que dói, né, na equipe do Ceilândia, acaba não sendo um jogo contundente, né? O Ceilândia segue na vice-liderança, então é retomar os cacos aí dessa goleada e tentar seguir em frente ali a equipe do Ceilândia. E foi um grande jogo, Antônio, a gente esperava que fosse, o Capital acabou desequilibrando no segundo tempo, mas grande parte do jogo foi equilibrada, mas foi um espetáculo com muitas chances e com belos gols. Maravilha, então mais uma vez agradecendo o Danilo Queiroz, agradecendo aqui o João Paulo Nunes, toda a nossa equipe técnica, com o José Ricardo, com o Maxwell Luciano. Muito obrigado a você que ficou na nossa audiência na FFDF TV e também no nosso futebol. Um grande abraço a todos, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!